Bora de novo. E aí, galera, aqui quem fala é Light Yagami. Tava com um probleminha aí no áudio. Ainda bem que o pessoal aí me deu um toque. Vamos fazer agora a final do torneio de verão entre o Guizão. Primeira participação do cara aqui no campeonato. Acho que agora tá tudo certo aí com o áudio, né? O Guizão entrou pela primeira vez no campeonato aqui do canal. Já chegou na final. Passou por jogadores muito fortes, pelo Gun, pelo Player. E do outro lado, o Sirtoca, que já foi campeão de uma Copa aqui no canal. Um cara que tem tradição em campeonatos. Vamos acompanhar essa partidaça. Muito gostoso ver a comunidade de Age of Mythology crescendo cada dia mais. Tá sem áudio ainda, meu? Eu acho que tá com áudio normal agora, hein? Alguém me dá um feedback aí? Alô, alô? Voltou o som ou não? Acho que voltou, né? Bora de novo. Maravilha, maravilha. Problemas técnicos na final? Maravilha, muito obrigado a todo mundo aí que deu o feedback. É, meu, a ocasião merecia, né? A ocasião merecia, tá trajado um pouquinho melhor aqui. Eu tenho bastante costume de usar roupa social, né? Por causa da igreja e tal. Então eu gosto, tenho bastante prazer. Só não tô de paletó porque a esposa falou que era exagero. Acho que ela tinha razão. É, meu, tem que vir. Ó, e eu tenho até um plano aí pro próximo campeonato. Vocês podem me ajudar aí, dar uma cobrança. Os meus comentaristas, Spartan, Valério, toda a galera que vem aqui comentar no canal. Vamos cobrar pra eles aparecerem também. Fala aí, campanha Spartan e Valério com webcam. Pra eles aparecerem aqui pra nós, hein. Torcendo aí pra vocês fazerem uma pressãozinha pra eles aparecerem aqui também. E a gente tem um... comentaristas também com webcam. Seria bem bacana no sorteio já, né? Vai ter um campeonato novo do Valério. Seria legal se no sorteio todo mundo aparecesse de web também. Seria bacana. Eu que sou o mais tímido de todos, estou aqui com a webcam. Por que eles não podem, né? Beleza, beleza. Hoje já temos aqui para comentar essa partida da final. É ele, aquele cara que vocês pedem o tempo todo. Spartan! Salve, salve, boa noite, Spartan! Boa noite, irmão. Tamo junto aí. E que partida, hein? Até comentei lá no chat com a galera lá. Um jogão aí entre dois grandes jogadores. Feras aí do Age. Melhor de 5 essa final, porque a gente merece ver um monte de jogo. E eu tô torcendo pra que dê 3x2. Pra quem eu nem me importo, meu. Só quero que dê 3x2. É, realmente. Hoje tá foda essa questão de torcida. Eu, assim, pendo um pouco mais pro lado do Guizão, por ser um cara que a gente tem mais contato aí em relação à torcida, mas quero que vença o melhor aí. É, o Guizão vem ajudando demais a comunidade. Ele tá fazendo uma saga lá no canal dele, top demais, 1.600 aos 2.400. Então tá, sim. Quem quer aprender, meu, vai lá no canal do Guizão, vai aprender muito. E o Sirtoca, uma história aí que a galera não conhece muito do Sirtoca, ele ganhou a primeira Copa que eu fiz aqui no canal. Ele foi o campeão e a Copa tinha premiação em dinheiro. E ele doou a premiação em dinheiro toda pro canal, pra gente reverter pra premiação do próximo campeonato. Então ele foi campeão e sustentou a premiação do torneio seguinte ainda. Pô, legal, essa daí eu não sabia, cara. Legal, em atitude top aí do Sirtoca, né? Top, top. Sirtoca boa gente demais, né? E a galera do chat aí, vamos ver o que o pessoal tá falando aí. O Pore, 3x0 Guizão. Pode passar louco na casa dele, dessa vez aí em São Paulo, e entregar o troféu. Boa, Pore. Pore tá na torcida aí, pesado, hein?
Teve até aposta, o Chapolin Colorado aí com o E-North, postaram R$100, bicho. É, o Chapolin, foi de Sirtoca e o E-North de Guizão, salvo engano. Qual coisa, alguém me corrija aí. Bem legal, né? É bom que movimenta a comunidade, a galera aí brinca bastante, se diverte aí com os jogos aí. O Leco tá falando aqui que o Guizão é quase vizinho dele. Caramba, bacana. Legal ver essas pessoas que moram próximos também, né? É. O Franz tá falando aqui que três webcams seria legal. É, tem que organizar isso direitinho. Dá pra fazer. É, seria bem bacana. Tem que organizar direitinho. Aí nós vamos ficar aqui igual Rede Globo lá. Pô, eu queria muito no sorteio, Sparta. Fazendo sorteio aí, a gente tudo com webcam. Vai ter o campeonato do Balério. Agora a gente vai fazer o sorteio. Talvez a gente faça até hoje. Se o Balério chegar a tempo. Ó, legal isso aí, hein, cara. Seria legal mesmo. O Leco falou que tá fazendo curso de narrador. Cara, o pior é que eu sou muito tímido, bicho. O áudio meu, acho que tirando minha esposa, nunca ninguém recebeu um áudio meu. Uma vez eu mandei lá no grupo lá, que tava tendo umas confusão. Aí eu quis resolver, mandei um áudio, mas raramente, quase ninguém tem áudio meu. Eu não mando áudio, não mando foto, sou muito tímido. Então isso aqui pra mim é um aprendizado mesmo. Quem vê, não acredito, mas é sem zoeira mesmo. Ah, mas muita gente vê quem tem canal no YouTube, às vezes acha que a pessoa é muito desenvolta e tal. E às vezes nem é, né? Às vezes a pessoa é mais retraída ali, tem mais vergonha, mas a gente se solta porque a gente curte a parada e quer fazer um trabalho legal, né? É. Esse pole. Essas vozes estão dando vida ao Age. Olha a voz desse Esparta. Valeu, pole. Diego Reis aí também, nosso Constantino. Valeu, irmão. Constantine. Tamo junto. Binho. A galera tá em peso aí no chat aí, muito bom. Isso aí é Formato legal, vai ser pessoal. MD5, 3 vetos, um veto só, Giovanni Martins, só um veto. MD5, um veto só. Puder chegar junto aí no like, a gente agradece aí que ajuda demais. Ó, o Jadinho chegando aí também. Caramba, Chat é maravilhoso. bacana, hein? A comunidade tá em peso mesmo. Hoje tem tudo pra gente quebrar todos os recordes aqui do canal. É verdade. Valeu, Jadinho. Te amo, irmão. O Balério hoje não vai estar por aqui por enquanto, ele não tá aí na casa dele, mas talvez ele chegue aí no meio dos jogos, dependendo de quanto durarem as partidas. Top. E ele já falou que se ele chegar a tempo, ele vai fazer o sorteio do torneio dele logo após a live aqui, para aproveitar o engajamento da live, né? Aproveitar que a galera vai estar toda aqui, já fazer o sorteio do camp dele. Legal. A partida tá marcada para as 9 horas. Primeiro mapa, vou até olhar aqui de quem que vai ser o primeiro mapa. Lembrando que eles escolhem os mapas deles. São dois mapas para cada e um mapa, se chegar no quinto jogo, espero que chegue. O mapa é aleatório. Show demais. Que final. Primeiro mapa é do Sirtoca. Eu tô realmente ansioso para ver esses caras jogarem. Sirtoca é um jogador aí que eu acompanho, vejo ele fazendo transmissões lá pela Twitch. O cara joga muito, né? Já tive a oportunidade de jogar com ele em TG, assim, sei que o cara é diferenciado. O Guizão foi uma surpresa aí que eu não conhecia, mas que já chegou aí, chutando a porta, né? Então, um cara muito diferenciado. Vai dar jogão. Um veto total, Pony. É um veto só. Gastou na primeira partida, já era. É um veto só. É a regra do camp, né? Até pensei em mudar, mas depois falando com a galera, acho que é melhor deixar assim mesmo. Vamos discutir ainda para a próxima Copa que eu vou organizar. Vai ser em maio a minha próxima Copa, mas tem a Copa aí do Balério, o Challenge de Curitiba. E tá muito bom, vai ter muito cara se inscrevendo. Tá num nível altíssimo também, vai ter umas novidades. Vocês vão gostar. Vai ter aqui no canal também, acho que o Sparta também vai fazer no canal dele. Vai ter, todo mundo Deus vai quiser. colaborar aí, né? Sim. A ideia é essa, né? Todo mundo se ajudar. Valeu, Yuri Tavares. Tamo junto. Salve aí, irmão. É mesmo, Jadinho. O Guizão é um cara muito gente boa, viu, cara?
Gente, humildade boa. total, hein? Eu falo assim sempre. O menor está pedindo pix já pro Chapolin. Eu falo sempre que a comunidade do Age of Mythology é muito boa, né, meu? Muito boa. Sim, o que eu escuto. Sim. Eu não jogo outros jogos, eu jogo Age e xadrez. Mas o que eu escuto, assim, dos outros jogos é que a comunidade do Age of Mythology é realmente uma galera muito boa mesmo. Pessoal. O oposto do tóxico. É, tem muita gente legal mesmo no meio da comunidade aí. O Binho Lima mandou um superchat. Muito obrigado, Binho Lima. Os dois melhores narradores do AOM, cara. Agradeço, muito obrigado aí pelo elogio. Mas tem muito cara vindo aí. Eu gosto muito da narração do Ponexter, é engraçado. Do Obito, cara. Teve um jogo do Obito, acho que foi nesse torneio mesmo, que foi muito engraçado, meu. Cara, o Eu fiquei Ponexter. rindo dias da narração dele. O Ponexter é sensacional. É, Quem não cada. assiste aí o Ponexter tem que assistir, pessoal. O Ponexter é muito bom aí. Ele tira onda lá na narração. É o canal Casa que é bom aí. Isso. A galera é muito engraçada. Cada um tem seu estilo de narrar, né? Tá vendo aí, ô Thunder? Mais um pouquinho, tava igual um faraó aqui. O Light veio à altura aí da final, Thunder. Ah, merecia. Final merecia, meu. Aliás, É. tô muito feliz com esse torneio, meu. Muito feliz mesmo com o comprometimento de todo mundo. Jogadores muito top Isso é que é jogando aí legal, né? também. É, isso aí é que é legal. Ver que a galera, além de querer participar, tá realmente 100% comprometida com relação aos jogos. Porque quem organiza tem um trabalho muito grande, né? E quando a pessoa vê esse retorno aí, é bem legal. É. E assim, todo mundo sabe que eu não faço nem premiação, só faço premiação pra Copa Brasileira de Age of Mythology. Torneio de verão, nunca dou premiação. Mas aí a galera resolveu fazer uma premiação e se juntaram aí, já chegou a R$ 300 de premiação. E os caras que Ô, estão louco. jogando nem sabiam disso. Então o cara tá. Hoje que o Guizão descobriu, por exemplo. O cara tava jogando sem nenhuma expectativa de ganhar nada, né? Ele até brincou, que ele falou, pô, legal mesmo é o troféu, né? Que na Copa eu dou aquele troféu. A galera tá mais interessada no troféu do que no dinheiro em si. O Rigambana Ana tá falando aqui, ó. Vai ter quinto jogo e vai cair a Anatólia. Isso aí, tem Olha, que pensar assim. seria bem interessante. Como que tá meu rating no xadrez? Cara, não sei não, mas meu rating lá é 2K de partida rápida e pensada. De blitz, essas coisas aí eu perco bastante. Agora eu devo estar com uns 1.800, mas eu não tô jogando muito, só entro lá, dou umas partidinhas super rápidas e caio fora. Mas meu nível é Cara, 2K no xadrez. eu tenho muita vontade de aprender a jogar xadrez. Meu negócio é só dama mesmo. Cara, mas Com dama é muito difícil também, meu. O pessoal subestima Não, dama. é. Eu jogava muito com meu avô, né? Então, ele vinha de uma tradição ali de jogos ali do pessoal que jogava bastante, então ele me ensinou a jogar, fiquei até bom. Mas o xadrez, eu tenho muita vontade de aprender. O xadrez é top. Você vai gostar, esporte. Eu jogo campeonatos presenciais. Um campeonato presencial, na verdade, por ano. Que é o Ah, é Campeonato do legal. Trabalhador, que tem aqui na cidade vizinha, em Peruíbe. Tem um mestre nacional jogando, Cristiano Souza. Eu perco todo Ô, ano. louco. Só apanho deles, eu só pego o terceiro lugar lá. Ah, mas o legal é que pelo menos você participa, né? Vai lá, se Pô, é muito diverte, isso show, aí que é cara, é muito top. show. Eu posso estar jogando nada de xadrez, mas chega 1º de maio, eu vou lá no campo e apanhar dos profissionais. Aí sim, isso aí. Ó, galera, geral me avisando lá. Agora eu abri o WhatsApp aqui. Geral me avisando que tava mudo a live. Muito obrigado, pessoal. Vocês são top, hein? Ah, a galera é engajada, pô. Na hora já começaram a avisar aí. Eu que tava aqui esperando você entrar no Discord, também não tinha vídeo. Eu falei, já vou mandar aqui pro Light no privado aqui pra ajudar também. Pessoal, é bacana, né? Deixa eu só chamar Demais. o Guizão agora. Diego Reis, Obito narrando o aldeão do Chapolin morrendo pro leão na derrota pro Osiris foi memorável. É verdade. O Obito também manda muito bem, cara. O Obito é das antigas, né? Eu sempre acompanhei o Obito aí pela Twitch aí. Cara, da hora também. Vale muito a pena, pessoal, acompanhar essa galera aí e dar uma força pros caras.
Binho falando aqui que xadrez ele manja também. Pô, me procura lá, cara. Gabriel Kevin lá no xadrez. Renan, o noobzinho aí, xadrez é show. Louco, sabia que tinha toda a galera assim que gostava de xadrez, não. Aí eu tenho um dos meus aqui, ó, Matheus Clark falando, dama é formação pura. É isso aí. O William Alencar tá perguntando aonde que você é, Kevin. Opa, eu sou Diana Dias, William. Eu trabalhei em Itaim, nessa BESP aí. Ixi, o Afonso já chegou aqui no chat falando que o Chapola virou caloteiro. Ixi. Mas nem acabou ainda, nem começou a partida. É, O sei lá o Norte que já tá tá. acontecendo aí. É, nós já tá bravo ali já. Texto errado aqui. Prontinho. Eu tô na espera dos caras aqui. Excelente. Guizão já tá aí. Dá uma olhadinha se era ele que entrava primeiro. Por causa da cor. Isso, perfeito. Dei sorte, além de tudo. Aí. Oh, beleza. Fechou. Agradecer a galera aí que fizeram realmente um camp maravilhoso para nós. Verdade. Que agradecer mesmo. Não só a galera que tá participando aí do campo, como a galera que marcou presença aí assistindo também. Todo mundo aí tá de parabéns. É. Ajuda muito aí. E é uma ajuda boa porque é pra própria comunidade, né? Pra gente mesmo. Eles vão estar com a torcida forte aí. Pelo que eu tô vendo aqui no chat, tô acompanhando aqui a galera. O pessoal tá agitado aí, a torcida pelo Guizão. Jadinho aqui, que é amigo aí do Guizão também, tá aí marcando presença aí, torcendo muito aí. Troca no banheiro. Bom mesmo de aproveitar. Esperar o Sr. Toque chegar para falar sem pausas durante o jogo. É, esse Precisar toque aí é vetar. importante. Precisa vetar, você usa a tela save do jogo, né? Sim. Galera que tá aí no YouTube, não esquece de deixar o like aí. Se não for inscrito, se inscreva no meu canal. Tô quase chegando aos 2 mil inscritos aí, acho que falta 50, sei lá. E seu like me ajuda muito a atingir um público maior, né? E a gente faz o jogo crescer mais também. Hernani Pereira Filho tá falando aqui, ó. Parabéns por divulgar meu jogo favorito. Tenho 37 anos e jogo desde o lançamento nas extintas Lan Houses, né? Abraços de Curitiba. Caraca, show, isso daí é. Nossa, é o que faz nossos canais valer a pena, né, Esparta? Acho que Pô, é. com certeza. Esse tipo Cara, de todo. comentário é É. show demais. Eu sempre falo, recebo muitos comentários assim da galera que tá voltando aí, que ama o jogo aí, tava parado e volta. Acho isso aí muito da hora, cara. É, eu Vale também, a meu. pena mesmo. Eu até mostro pra minha esposa, porque todo vídeo que eu posto tem isso daí, e, tipo, é muito bacana. É, show demais. Yes.
João, você já tá aqui no canal do Light, já se inscreve aí. Que ele produz muito conteúdo aí, tá sempre fazendo os campeonatos, passa muita coisa. Tem o meu canal também, tem o canal do Pony, que é o Casa Que É Bom. Cara, yes. Canais de Age é o que não falta, viu? Você vai aprender bastante coisa aí. Vamos fazer um testezinho de lag. Tá todo mundo... Então não vai dar... Vai dar BO, não. Yes. Não é valendo ainda, galera. Só vamos testar o lag. Sirtoca tinha um probleminha de lag antigamente, mas nunca mais deu. Resolveu aí. Ixi, pior que o Sirtoca só foi eu falar, hein? Ele caiu, ó. E faleceu aqui e ele caiu. Vamos ver se resolve isso aí. Pior que não dá nem pra... Acho que vai ter que dar um Alt F4 aí, viu? É, tem que dar um Alt F4. Deixa eu ver se consigo ir direto pro menu do jogo. Consigo. Bora, abrir de novo esse jogo. É bom que já foi fazer o teste antes. É, sorte foi no teste. Já resolve as coisas antes do tá valendo mesmo. Agora eu tenho que tirar no gerenciador de tarefas, né? Luiz Felipe, nós até tentamos uma vez aí organizar um campeonato aí de duplas, cara. Mas faltou, acho que, um pouco mais de organização e comprometimento dos players, sabe? Ficou um pouco desorganizado. Mas é uma boa ideia, cara, fazer isso aí. Tô conseguindo. O William tá elogiando a Facecam. Opa, Facecam foi doação de um inscrito aqui do canal, do Metalo. O Metalo também fez muito pelo canal, hein? Aliás, pô, não tenho nada que falar, né? Todo mundo aí que outro cara também que tem a Twitch dele lá, né? Tem. Vale a pena, pessoal. Bem mais antiga que meu canal, a Twitch dele, do Obito. Tudo galera precursora aí de stream de Age of Mythology. E joga muito, viu? O cara é um monstro. Joga muito. Vai estar no campeonato do Valério, né? Acho que, eu não tô sabendo, acho que vai, né? Acho que vai sim. Conseguiu fazer ele participar lá. Show demais. Sim. Vamos poder presenciar Metalo jogando. Manda o seu lá, Esparta, no chat lá, o cara tá querendo saber. Tem que entrar primeiro, é o Guizão. É. Aqui. Eu quero ver se aparece também, porque às vezes o YouTube bloqueia link, né? É, parece que foi. Não foi, cara. Se você mandou, não foi. Ah, então realmente não foi. Então, bloqueia tá... link, né? É. Mas eu acho que se acho que se eu mandar, vai. Sim, aí eu acredito que sim. Giovanni Martins. Isso aí é um fake, tá? Mesmo o Sirtoca estando ali com essa pontuação e o Guizão com só 900, o Guizão tem um nível aí de 2.400 pra cima. Ah, pra cima, é. Eu acho que os dois aí são coisas de 2.500, viu? Sim, são dois jogadores aí que tem um nível... Pra mim, o nível tá muito parelhado ali. Quem errar menos aí... O Insanity tá com 2.500 atualmente? Acho que os dois são um nível Insanity pra cima, pra falar a verdade. Sim. Surtoca com uma netzinha amarela. Aparentemente tudo certo. Bom, agora é só esperar os caras fazer o teste deles aí. Eu não posso nem fazer nada. Chacal. Só teste, galera. Surtoca puxou o cabo. Alexandre Barbosa Martins. É, o Surtoca tá um pouquinho amarelo, mas muito pouca coisa. Ele vai ver o Guizão e o Guizão vai ver ele. Por isso que tem uma terceira pessoa, que sou eu. E eu vejo o Sirtoca. Então, com certeza é o Sirtoca que tá amarelo. Mas é bem pouquinha coisa. Nada que prejudique o espetáculo.
Ô, louco, já tem figurinha de gravata? Vocês são fogo, hein? O Sir Toca perguntando se o Guizão consegue melhorar. Eu não consigo falar nada pra eles. Assim que der, Light, volta a transmitir aqui no Discord. Opa, foi mal. Ainda bem que você avisou. Isso que quando fecha tem que abrir de novo. É. Aí, tá valendo. Esse é o teste que eles estão fazendo? É um teste. Pra tentar trazer a melhor experiência possível, né? Isso aí. Pra mim tá rodando legal. Yeah, whatever. E a internet que tá com problema bem pouquinho é do Sir Toca, tá amarelo. Agora ficou um pouco o computador do Guizão amarelo, mas muito suave isso, ó. Já voltou ao normal, inclusive. Eu acho que vai dar bom. Ao longo aí vai... Vai dar uma estabilizada também, né? Isso. Eles precisam encerrar essa partida pra... Eu não consigo falar nada aqui pra eles. Os caras estão achando que já os caras vão jogar. Os caras são competitivos mesmo, tem jeito não. No teste eles estão querendo ganhar. Ô, louco. Não dá nem pra falar sim, nada. Isso aqui é final, hein? É. Ufa, finalmente. Afonso tá muito feliz, já tá aí considerando que já ganhou senzão. Então tá rindo à toa aí hoje. Eles vão mudar o host? Problema não. Mas assim, é o Sir Toca que tá amarelo, isso não tem dúvidas nenhuma. É a vantagem de ter três players, né? Né. Valendo agora? Não, não. Vamos fazer o teste, teste ainda, agora, né? O Guizão de Host. Sir Toca quis tentar isso. Legal. Meu Deus, e nos dois testes caiu o mapa de água, hein? Ó, por enquanto é aquele começo normal, PCzinho fica assim, voltou. Sir Toca amarelo, não tenho dúvida nenhuma de que ele tá amarelo. Já é um fato. Mas pra mim não incomoda nada. Yes. Eles não vão escutar meu yes, não tem como eles ouvir nada. Acho o Surtoca de Rocha o pior. É, quer testar, mas acho que ele é a pior opção, porque... Ó, já dá pra ver, ó. Quando ele criou, já foi lá pra baixo na lista. Quer dizer que ele tá com ping alto, né? É, tem isso mesmo. Valeu, Leco. É Spartan Games, João. É isso aí mesmo que o Leco colocou aí. Matheus Clark também. A galera ajuda demais. Tá louco. Mais um teste aqui. Cada um. Cada vez um sendo host. É o ruim que o Sir Toca vai ficar de azul aqui. Já tá amarelo de novo a internet dele. Ah, é fato. Não tem como escapar. É, não mudou em nada, né? É.
Mesma coisa, mudou nadinha, nadinha, nadinha. Talvez seja a distância, né? O cara mora em outro país também. Mas pra mim tá bem tranquilo. Levi, boa noite, Levi. Seja bem-vindo aí ao chat. Monstro aí de Loki. E tá voltando aí a jogar com 7 também. É, se não tiver aquele lag pesado, eu acho que não interfere tanto assim, não. Não tiver atrapalhando demais da questão da micragem e tal. É. Acho que dá pra levar. Perfeito, perfeito não vai ser. Quem sabe aí com o Retold, né? É. Mas é o lance da Steam mesmo, de não ter um servidor, na verdade, né? Ela faz direto. Esse toca tem esse problema há muito tempo, cara. Ele cara, até melhorou bastante. Melhorou muito. É, melhorou bastante aí. Se for olhar, teve uma melhora assim. Valeu, Infinity. Também acho, Pony. Acho que dá pra ir, sim. Primeiro mapa do Sirtoca. E aí? Vamos chutar aí. O que você acha que vai vir aí? Por parte do Sirtoca? Bruno Lagoon. Olha, cara, eu acho que pode vir um Mediterrâneo aí, viu? Esse Mediterrâneo, eu não sei. Você acha que o Sirtoca clica Mediterrâneo, né? Acho que não. Tundra, olha, Tundra Zeus, ô louco. Aí, ó, já surpreendeu. Surpreendeu, sim. Bacana. Tô feliz. Tundra Zeus, tá aí um jogo que eu gostaria de ver. Vamos ver aí um show de centauros. Cronos, Alguizão. Coloca o Deus que ele quiser, né? Até assustei com essa Gaia que tava ali. É, opa, se ele fosse essa Gaia, acho aí... que ele ia levar um passeio daqueles. Aí já ia ser um pouco mais complicado. Aquele monte de centauro, ou até uma Atena, acho que Gaia tudo dá certo. É. Duas zonas de caça, tá bem farto aqui pro Guizão. Maravilhoso. Mina de ouro... É, rapaz, essa mina de ouro dá pra sofrer um pouquinho, hein? Dá, mas a mina de ouro do Sirtoca é que tá triste, né? Tá bem ruim. Será que alguém já vai gastar um veto aqui? Vamos ver se os caras vão arriscar ou se vão querer vetar, né? Mas em relação à caça, esse mapa tá lindo, viu? Pro Guizão, acho que o mapa vem melhor, ó. As duas caças estão muito próximas. Mais próximas. A mina de ouro tá menos pior. A do Sirtoca tá horrível. E a zona de caça tá pior também. Sim, sim. Ó, o Guizão já vai pegar a caça mais fora aqui da linha das torres, deixando a caça mais safe pra depois. Muito inteligente. É, quem teria que vetar aqui seria o Sirtoca, né? Que é o mapa dele, a obrigação dele de ganhar, né? É, e como o mapa dele não veio tão bom pra ele, vai ter que vir dele mesmo. Bom, tem 2 minutos aí pra vetar, né? Que triste, cara, que triste. Eu gosto quando o mapa vem bom pros dois. Mapa ruim assim, Vitor Nascimento sofreu muito. Sofreu contra o Sirtoca, né? Será que pegou no Sirtoca agora? É que talvez aqui ele tenha essa ideia de pegar lenha e ouro na mesma... No mesmo armazém? Ah, não. Já fez lá. Esquece. Então, não vejo por que ele fazer isso, não. Esse mapa aqui é meio ruim. Eu trocaria. Vetaria esse mapa. Ui. Opa. A travada foi grande agora, hein? É, tá difícil. Tá. Vamos ver se persiste. O ruim é se acontece isso na micrada, né? É. Aí realmente o cara tem... O Guizão ficou vermelho agora, hein?
então ficou vermelho. O Sirtoque não mudou nada, continua amarelo. Agora o Guizão, que foi estranho, né? É, deu uma... E ele nem tá falando nada? Ele falou que deu uma travada. Final é assim mesmo. Final é cheio de... coisas assim que acontecem pra deixar tudo mais interessante. Melhor reabrir o jogo, meu. Quando a gente fica testando muito assim o jogo, dá uns BO também. Melhor fechar o jogo, dos três fecha. Já vou fechar o jogo, às vezes dá um BOzinho. O melhor jeito é fechar mesmo o jogo inteiro. Reabre de novo, é bem melhor. Acabaram de começar, não tinha acontecido nada ainda, né? Então... É, ainda bem, né? O jogo não tá... É muito ruim quando dá alguma coisa assim, só numa micragem crucial que vai definir o jogo aí. Exato. Lag Crush, isso aí, Alexandre. Lug chegou aí também. Tá red porque ligou o map hack, ô Lug. Ai, ai. Ó, tá tão bugado que tá lá ainda o jogo, ó. Eles até salvaram se bobear, né? É, deve ter salvado. Com isso, eles estão lá naquele bugado. Ao vivo é assim mesmo, Eduardo Vargas. Falou tudo. Já dizia o Faustão, né? Quem sabe faz ao vivo. Olha o superchat aí. Boa noite, boa noite. Boa noite, irmão. Lester Air. Difícil, difícil. Eu acho que esse cara é membro do canal, né, meu? O cara é membro ainda por cima. É. Olha, o Gama falou pra reiniciar. Esse Lug é uma piada, cara. Map hack sempre dá lag quando você liga. O meu é assim também. Muito obrigado pelo super chat aí, cara. Boa noite, boa noite. Ai, caramba. Não esquece de voltar a transmitir aqui no Discord. Opa, valeu. Isso. Aí. Se toca só amarelo agora, tudo normal. Vamos lá. Agora vai dar certo. E o mapa? É, o pior que tem esse mesmo, né? O save, a vantagem do save era vir aqui na mesma situação, né? É. Ah, mas sei lá. Não acho que tem tanta necessidade, não. Tinha acabado de começar o jogo. É, tava no começo. Faz tanta diferença, senão. Vem uma zona de caça menos, né? Vem uma zona de caça menos aqui. E uma mina de ouro piorzinha pro Guizão. Surtoca veio boa. É, tá protegido ali pelo... O Guizão também não é tão ruim assim, não, né? Só, acho que aqui tá distante, né? Não, ele consegue também proteger ali com construções ali. É, bota uma solar, né? É, facilita.
Nada absurdo. Eu acho que a única diferença maior mesmo aqui é a zona de caça, que os dois vinham com duas zonas de caça, agora vieram com uma só. Mas foi pros dois a mesma diferença. E o melhor de tudo é que o jogo tá rodando limpo. Ninguém tinha errado nada de start, então não teve benefício grande pra ninguém, não. Verdade. Pessoal que tá chegando aí no YouTube, não esquece de deixar o like. Se não for inscrito, se inscreve no canal e ajude a chegar nos 2 mil inscritos. Ó, o Rock aqui, vamos ter que partir pra caça que briga já, né? Na outra era duas caças passivas. Caribu e Viado Vermelho. Vê se já achou o Auroch aqui também, o... Visão. Já achou? O Auroch dele tá até melhor, eu acho. Ah. Ah, não. Florestinha aqui é curtinha. É, de qualquer forma, esse mapa sempre vem com abundância de caça, né? É, e... carne é o que não vai faltar, né? Que é bom pra ambos os jogadores aí. Olha o Brutus aí. Cronos e Zeus? Tundra é melhor pra quem, hein? Cara... É um mapa aí que tá aberto, eu acho que pra ambos, viu? O Brutus chegou aqui no Discord? Salve. Chegou, tá aí. Boa noite, Brutus. É um prazer ter sua companhia aqui. E aí, galera, boa noite. Boa noite, beleza? Boa noite. Deu tempo aí de pegar, então, o primeiro jogo. Nossa, ainda bem, cara. Muito bom. Muito bom. Olha, já tá tentando proteger aqui a mina de ouro. Fez a casinha longe do pé da torre, né? Pra bloquear o caminho do ouro mesmo. Algum favorito pra você, Brutus? Rapaz. Ó, eu acho que o Guizão é o favorito nessa... Principalmente pela matchup também, apesar do Grego ser forte aí, né, na Steam. Mas rapaz, eu acho que é uma matchup. Acho que é uma matchup boa pro Guizão. Ah, eu acho o Zeus bom em todas as matchups, meu. Aqui o Zeus é muito forte. Ele Centauro. Toca carregando o templo mais recuado. O Centauro pelo... Ah, tem desconstrução. Pelo que falaram, o Centauro aqui na Steam é melhor do que o Centauro no Vubre, né? Sim, é melhor. O especial é mais forte. Mas o Guizão sabe jogar bem, velho, contra a Grego. O Pony até Guizão comentou. Já clicou, meu. Já, ele fez o start aí pra 4 e 10. Vai passar mais cedo aí. Ele tem a visão aqui, ó. Pegando... O Sir Toca pegando já a carne avançada. Não, mas... se ele... Ah, acho que ele viu, hein. Será que viu? Pior que eu não tô vendo a barraca, né? Não viu, não. Puxa, assim, não viu uma pena, hein? Porque ali era uma posição boa. Ele viu ali boa. Que tem a caça, né? Mas não viu que tava coletando. É, mas provavelmente vai ser o primeiro ponto de raid mesmo. Ele mandou o tempo. Dá uma olhadinha outro na lado. Base do Guizão, Kevin. O que tu quer ver? Acho que ele tá em quanto tempo de UP? Ah, você quer ver o tempo? 80 já. Já trouxe o tempo pra cá, ele já vai agressivar. Ficou bem. Ele toca não. Ok. Toca não protegeu nenhuma torre, né? Sim. O jogo vai ser complicado pro Sir Toca. O gold dele avançado aí tá. O bom é que tá, ainda tem duas torres, tá protegido. Né? Ah, abre 5, hein? Foi bem cedo. Não, tá protegido, só que ele vai conseguir quebrar uma torre. E será que valeu a pena ele deletar o Prometiano? Já que ele ia quebrar a torre, meu? Acho que ele tá atrás da caça, ó. Se ele tivesse mantido o Prometiano, usou a desconstrução. Importante. Ganhou o Centauro. Nossa, ele ganhou o Centauro. Nossa. Muita sorte do Sir Toca. Último segundo ali, o Centauro ainda conseguiu. Saiu ali do... O Guizão foi no tempo certinho, né? Faltou um pouquinho só. É, mas na verdade a unidade mítica ela sai mesmo com o templo sendo desconstruído. Tem que ter sumido antes, né? Tem que sumir antes, isso. É, putz, a vida. Mas o tempo do Guizão. Olha, o Sir Toca não veio nem fazer um templo logo de cara. Ele foi fazer uma academia militar ali, talvez pra quebrar esse. Quebrar esse templo aqui. O Guizão já teve que recuar. Grego é fogo, né, meu? Zeus é fogo, né? O Aplita... Light, Thunder tá perguntando aí pra quem você está torcendo. O Thunder quer apostar em alguém, ele fala que pra quem eu torço, perde. Eu tô torcendo pra que seja 3-2 pra qualquer um. Opa, tem superchat do Leco, vai Guizão, Leco na torcida do Guizão. Eu torço pra que seja 3-2, não tô sendo hipócrita não, galera. Eu tô nem aí, eu quero que seja 3-2. Eu acho que vamos ter mais de 3 games, certeza, velho. Ó, e tô recebendo informações privilegiadas aqui a respeito do Brutus também, tá? O Pony tá falando aqui, Brutus de luto, próximo a casar. Parabéns, Brutus, casar é muito bom, cara. Já tem o canal do Pony que diz isso. Tem um view do Guizão aqui dentro do... Essa briga aqui não é boa pro Sir Toca não, hein? Muito mais arma pro Guizão.
Não, na verdade, essas brigas mais cedas, assim, acho que sempre é uma vantagem pro Atlântico, né? Porque ele vai tem mais quantidade, né? Uma quantidade de arma maior, é mais fácil de micrar. Olha lá, e o Sertoca tá deixando... Da reposição dele também. Sim, nossa, sim. Perdeu um herói, vai perder o... Perdeu o de cima? Ah, não, perdeu não. Não. Tem que salvar os heróis, mas ó, tá dando bobeira. Tem que salvar os heróis, não tem por que ele brigar aqui. Ele já ganhou uma vantagem muito boa, que ele conseguiu ganhar a EMU dele, a desconstrução não foi tão nossa, útil. Nossa, deu um parado. Não tá produzindo view, não tá produzindo arma, eu acho. Provavelmente que... também não deve estar fazendo arma ali também. É. E o Sirtoca tava numa posição boa, porque ele ganhou a EMU dele, fez o Guizão recuar. Ele só tinha que... E ele tá com 4 leões ali no templo, ele de Zeus não tinha necessidade de ter 4. É, dá pra rodar. Né? Olha, eu já vi a galera sustentando com 2. Forçando bastante ali. Até 2 dá. Mas assim, é, o ideal são 3 mesmo. Ó, o que faltava pra ele aqui também? Um médico, né? Não perder esses heróis caros dele aqui. Solta um médico aí, cura de novo suas unidades. É a grande diferença que tem aqui na Steam, esse médico é muito bom, meu. Cara, pelo que eu tô vendo aí que o Guizão tem jogado, o início aí tá sendo do jeitinho que o Guizão gosta, né? Tá conseguindo aí avançar, ele não tá preso na base dele. Esse é o estilo de jogo aí que o Guizão gosta de fazer. Tá faltando herói agora pro Guizão, talvez ele sofra um pouquinho, né? Deixa eu ver se tá chegando. Ele soltou, tá chegando. Ele soltou na base pra poder aproveitar o pegar no view, né? Então, é. Vamos ver se o Sirtoca vai dar bobeira e perder. Não, tá ligeiro. Já é sentado o Polemarca. E pode reparar lá que o Guizão provavelmente deve ter mandado o view herói. Madeira. É, os dois do herói estão na madeira. Ele tem o gosto dele, ele gosta disso aí. Microu bem os centauros agora, o Sirtoca. Quer aproveitar eles na luta. Podia mandar o Odisseu matar esse herói, né? É isso que ele vai fazendo. Fez. Tirando os heróis aqui, os centauros fazem a festa. Boa macro do Sirtoca, velho. Boa micro, na verdade. É, ele tá bem sim. O Guizão que deu uma bobeirinha deixar o herói ali. Agora, olha. O Sirtoca tá ligeiro, hein? Ótima micro do Sirtoca. O Sirtoca só levou vantagem nessa briga por causa da micro. Foi crucial na briga. Se ele não perder centauros aí, pra ele é uma grande vantagem. Então, né? Por isso que eu falo que tem que fazer o médico, ó. Ele já curaria o centauro. Cura muito rápido, meu. Cura muito rápido. Ele já curaria o centauros. Essa aqui é o costume de jogar no Vubli. É. O Sirtoca joga muito lá também, acaba às vezes se esquecendo. Mas ele, em algum momento ele vai lembrar, só não sei se vai ser no momento certo. Mas tudo bem, mesmo ele não tá tirando view, ele tirando o arm do Guizão já é muito bom pra ele, né? É. Claro, tá tirar view é melhor, hein? 3 centauros aqui, ele tira um view do Guizão tranquilamente, né? Mirou, ficou ligeiro. Mirou, deu especial, levou. Só que o Guizão é daqueles que bota pra dentro antes. Ui, não colocou. Colocou. Nossa, mas tomou um hit ali pesado. É, tá quase morto, tá quase morto. Será que ele tá rodando mais? Tá rodando mais centauro. Centauro Polemarca, o jogo tá rodando muito bem, dá até medo de falar. É verdade. Tá muito bom o jogo, tá rodando lisinho. É, eu acho que o Guizão aí já podia começar a soltar os primeiros Prometeus. Ele tava com espaço pra isso. Já perdeu a zona de caça aqui. E ó, viu que tem levou ouro ali, viu? Tá começando, Dudu. Começou. Vai rodar automático já. Já tem óptica aqui. Mas nossa, o Sirtoca tá fazendo os óptica nascer aqui, ó. Vai morrer de 1 em 1. Aí é jogar recurso fora, hein. O óptica tá nascendo no ponto errado. Aí continua vindo aqui, ó. Nossa. Vai vir de 1 em 1 aqui. É, mandando pra morte. Muito recurso desperdiçado, né? 50 de carne, 40 de ouro jogado fora. Tá vindo pra raid aqui 4 centauros. Puxa vida, esse aqui tinha que estar no médico. Eu não me conformo com essas coisas. Coisa de Vubriano mesmo. Essa coragem a menos é dolorosa, viu? Faz uma diferença gritante, né? Faz uma diferença absurda. Coragem é o valor? Valor. Valor, isso, né? Isso, valor. Agora o Sirtoca podia estar mirando na lenha aqui também, né? Tem um view normal ali, ó. Será que o Guizão vai soltar algum Akiro ali? Soltando turma ainda. Tá levando uma pressão. Tá tentando raidar lá em cima. Vai pegar esses Zop que tá no meio do caminho. O Sirtoca mudou até pra pegar o Velho ali, pra não correr risco de levar raid, já que ele tá colocando a pressão agora, né? O Zeus colocando pressão tem uma vantagem, né? Por causa do Óplita, que é muito forte aí contra construções. Então... Se ele jogar assim, ó, ele tá, ajuda muito. Tá encaminhando bem o jogo dele. Ó, não pode fazer isso, perder esse herói aqui é bobeira. Conseguiu salvar aquelas turmas lá. Tirou do ouro.
Não, e olha onde o Sitoca tá caçando. Super avançado. É. Tá bem tranquilo. Mas o ouro dele tá ruim. Vai caçar lá ainda, hein? O ouro dele tá ruim. Agora ele chegou com os centauros pra pressionar esses turmas. E conseguiu uma vantagem boa. Já passou dos 300 pontos. De acordo com a lei de Light, o jogo já tá nas mãos do Sirtoca. É, quem escolheu esse mapa? Mapa do Sirtoca. Afonso tá se complicando aí. Tá perdendo 100 pontos pro Chapolin. É primeiro jogo ainda, meu. Sem bileta. Não define nada. Primeiro jogo não define nada. É, eu acho que o Guizão tinha que soltar uns quilos aí, velho. O Sirtoca não tá nem fazendo aquele mix, né, de... Que geralmente os cavaleiros fazem, que é a cavalaria, tá soltando os primeiros agora cavalos tá agora só. Ah, o Kiro ali ia ser excelente pra segurar essa infantaria aí. Ui, vai perder agora uns... Tem mirar no certo? Bateu no certo. Opa! Tem um centauro aqui que tá com centauro... 11 de vida. Tá exatamente, pedindo pra morrer. Tá louco pra poder dar não adeus só... aí. Acabou o ouro do Guizão? Travou agora aqui o jogo, hein. Ixi. Voltou. Vê se acabou o ouro do Guizão, porque se acabou, essa vai ser a próxima luta. Isso aí. Acabou. Ele vai vir pra essa mina de ouro aqui, provavelmente. Essa luta vai decidir então, agora. Cara, se o Sirtoca ver isso, vai adiantar ainda mais ali. De novo, a internet do Guizão ficou vermelha, hein? Sirtoca já viu, tá indo com centauros. Vai ser uma festa aí. Cinco viu, vai morrer todos, hein? Aí já é. Cara, já aí é GG, né? É, já é GG aí. Se pegar ali, e vai pegar, não tem jeito, já era. O que o Guizão podia fazer era ter levado os Rios Heróis, sabe? Pro gol, é. Porque aí ele tancaria dando mais. Dano reduzido, né? Nossa, cara. Tem que recuar as turmas, olha, ele tá recuando agora, fez o primeiro Kira. Dá pro Sintoca continuar matando aqui, mesmo com a arma de visão aqui. Vai matar tem que todos. Matar o outro, é. Tem até o lobinho ajudando. Só não matou o outro porque não quis mesmo. É, tem que matar. Agora matar o arm junto ainda. Ele podia teletransportar a casa, né, também, antes de mandar o Zio. Pois é. Uma turma herói, aí já era. Aqui já se era. Ele mandasse uma turma ali pra ter visão e transportasse a casa, acho que já seria. Aí jogou já acabou. Era. Melhor. Rapaz, que isso? É, Afonso! Afonso! Jogou muito bem o Sirtoca. Jogou. Tem nem o que falar. Jogou bem redondinho, o Guizão se perdeu um pouquinho ali naquelas micros, eu acho. É, a travada que deu foi só no finalzinho aqui do jogo, e foi o Guizão que caiu, ficou red. Sirtoca escolheu o mapa e mandou bem no mapa dele, hein? É. Normalmente a galera tava perdendo aí os mapas que escolhia, Sirtoca aí pra essa partida já quebrou isso aí. Qual vocês acham que vai ser o mapa do... Mediterrâneo. Mediterrâneo. Você acha que vai ser Medite do Guizão? Vai. E olha, é perigoso, hein? E é perigoso porque o Sirtoca é bom, hein? Eu não... Eu sendo Guizão, eu não escolhi Medite porque eu acho que o Sirtoca vai queimar o Mediterrâneo, então... Sei o quê? Lago Fantasma? É, Lago Fantasma é uma boa. Eu também pensei nisso aqui. Até falei isso no outro jogo lá do Guizão. Mas ele conversando com ele me falou que um dos melhores mapas dele é o caso Medite. Vamos ver, né? É, mas todo Atlanto gosta de Medite. É. Que o grego gosta mais. Sim, e joga bem lá, né? Tem um jogo bom ali. Sim. Deixa eu ver o chat aqui, o que a galera tá comentando. O Lucas tá falando ali, Guizão campeão. Pode printar. Aí sim. Esse tá confiante mesmo. Afonso também tá achando que vai vir o Medite aí. Esperar os caras chegarem. O Enorx também tá comigo, tá achando que é Mediterrâneo. Eu acredito porque, assim, pelo que o Guizão fala, né? Mas eu também acho
O Lago Fantasma é um excelente mapa aí. Curto, né? Dá para poder abusar bastante aí dos raids. Só que Zeus também tem essa vantagem, né? Consegue ser chato pra caramba ali com os centauros. Qual é uma vantagem boa do Lago Fantasma, velho? Provavelmente o Zeus vai Centauro, né? E É. no Lago Fantasma é tranquilo para você rushar Raio da Madeira. É um Exatamente. mapa muito bom de Raio da Madeira, velho. E a disposição das minas de ouro também, se você consegue um É, controle ali sobre o seu adversário, as GC minas pode têm um ser fácil. problema, velho. Mas as minas têm um problema que às vezes vem com duas na base do Lago Fantasma. É. É, tem isso. Tem algumas Entendeu? vezes que o mapa vem com duas, o Eu que acho acaba que o sendo bom bom, né? dele é para atrapalhar. Às vezes a madeira desse jogo aí, velho, é igual a da ISO, né? Vai muito afastada, velho. Então você consegue ficar com as turminhas atrás, até do outro lado, matando os aldeões da Fazendo a madeira. festa. Eu acho bom. É. Entrou um amigo aí que não. Tá meio perdido aí na sala, o Light. Sei lá escrever em inglês. O pior é que eu escrevi assim pra um cara, ele entrou na live. Ah, é do último. Sim, Né? verdade. Foi. Mas o cara era BR. Foi legal que ele era BR. Depois entrou, comentou aí. Não, mas não tá errado não, tá certo. Championship É, mesmo, campeonato. sim. Cadê os homens? Afonso já colocou aqui, ó. Medite agora tudo igual. 1-1. Pode ir pro terceiro É, mapa. tá acreditando aí? Vai vir o Medite. Ele falou ali agora, o Guizão é 4K no Medite. Aí sim, O Guizão. Ele ganhou do player no Medite também? hein? Ganhou do player. Ganhou Fez do uma player, partida, né? acho que foi a melhor partida até agora que teve aí do campo e foi aquela, cara. Um jogão. Tudo que era possível se utilizar ali do Cronos ali, o Guizão utilizou naquela partida. É, o problema é que o Zeus é mais forte do que o Posse, né? Ele foi de Posse também, o player. Foi, o player tava de posse naquela partida, não tava de Zeus. Zeus, você tem ali a restauração que faz uma diferença brutal ali na água. Tá, mas o player tem aquela maldição lá que não dá pra rodar? Pestilência. Pestilência? Nossa. É. Mas o Guizão, ele falou uma coisa interessante. Ele já estava esperando naquela partida lá a pestilência, né? Então ele fez as docas de uma forma que, tipo, não prejudicasse ele. Ele até comentou, ele falou, cara, a pestilência para mim não teve efeito nenhum, assim. Eu já estava esperando e foi bem de boa para mim. Mas assim, na real, a pestilência pegou nas duas docas do Guizão naquele jogo. Eu não me lembro, Bruto, se foi nas duas e chegou a pegar nas três. Pegou. É isso. Foi que a sacada do Guizão é essa, que realmente tem que ser, né? Você vai economizar o recurso e aí você soma outra doca para depois compensar É. Exato. essa quantidade. Eu sei que é a sacada, mas aquilo é muito chato, velho. Nossa, tá louco. Quando você toma aquilo ali, cedo assim ainda, o cara passa cedo, é bizarro. É, e se você, né, der aquela saída com um oráculo rápido pra ponta, assim que você upa, você já tem a desconstrução de novo. Então é. Cronos é bem forte ainda, velho. Giovanni Martins, ele tá mandando um inglês aí, estilo Joel Santana. Gostei, hein? Aí sim. In the middle, in the left, in the right. Quem é melhor de nós três? O Brutus, fácil, fácil. Brutus é bizarro, pô. Brutus é mil anos aí. Eu comecei acompanhando na Twitch, já falei isso várias e várias vezes. Primeiro cara que eu comecei acompanhando porque eu jogo com o Atlante era o Brutus. Aí, através do Brutus, eu fui conhecendo os outros caras, os amigos dele, Metalo. E nunca Mesmo, imaginei que eu Marcos? ia trocar ideia com os caras. Sério? Que da hora, Te velho. juro por Deus, pô, já falei isso várias vezes. Já até falei pra Nossa, você, não sei se você tá lembrava disso ligado. aí, velho. É, pô, te acompanhava, assim, de muito tempo. Comentava lá, ficava doido que você me respondesse lá, porque eu tinha umas dúvidas lá, mandava as dúvidas no chat lá. Você estava jogando TG, eu falava, pô, lógico que os caras não vão responder, os caras estão tá concentrados lá, né, pô.
Nossa, porque antes eu fazia muita live, velho. Era. Acompanhava todas, ficava live. Grudado direto. Minha esposa até falava, meu Deus, você assiste esse cara o tempo todo. Eu falei, não, eu assisto mesmo, tem que aprender, pô. Caramba, tá aqui ainda o jogo? É estranho isso, vou fechar de novo meu jogo. Era do WO, não. Ao Lester Hair, falando que é 3-1 pro Sirtoca no Superchat. Muito obrigado, e mais um Superchat. É, mais um Superchat aí, e dessa vez um apostando no Sirtoca, né? Teve um apostando no Guizão, e agora no Superchat tá 1-1. Boa. Cadê o Afonso falou do submundo. Realmente o submundo ele faz uma diferença grande, mas aquela pressão de você ter a restauração também é muito boa, velho. Tá louco, igual o Play fala, né? Ali no Medite ali, você com restauração pra aquela briga inicial ali, o cara já ganha uma vantagem em cima de você, dificilmente você volta pro jogo. Cadê? O Pony falou que o Uranus era mais vantagem nessa última. É porque o Sirtoca, na verdade, ele fez um jogo muito certo, né? O Poseido, e cauterou um pouco esse Canjo de Caça. Não sei se foi muita vantagem o Guizão e Canjo de Caça nesse mapa. Porque dá aquela atrasada, né? O 6 viu sem Canjo de Caça, talvez botasse uma pressão mais cedo na food do Sirtoca, deixasse, incomodasse um pouco mais. É. Canjo de Caça, ele acaba tomando um pouquinho do tempo, né, do up. Sabia dessa, não. Canjo de Caça nesse mapa, ele é, tipo, obrigatório. E olha que o Sirtoca mandou bem demais, porque o Guizão passou com, acho que com 4 e 5, cara. Tempo. Pô, passou rápido. Passou bom, aham. Uhum. Eu nem sabia, fiquei sabendo que tem como, com esse start, pegar com 3,55, o Tunícola tava ensinando pra gente lá fazendo. Eu falei, não, meu Deus, cara. Tem como bate, acho que é 58 menor, velho. É, ele fez lá, ele conseguiu um. Acho que foi o melhor que ele conseguiu foi 3,56. 55 ele não conseguiu. Foi? Ah, não, mas se conseguiu 3,56 já tá. É, já é, né? Já tá lá, né? Na casa. Não, né? Maravilhoso. É porque é o 2-2-2 normal, mas só com canjo de caça, literalmente. Exato. Né? Então... Mas tem que ser muito redondo, velho. Então é meio arriscado. E você consegue fazer 5 views? 5 views, eu não sei se é com 48. Visão chegar aí. 10 segundos a mais. Sim. 10, 15 segundos, 45. É, o pessoal tá realmente comentando aí com relação à escolha do Deus aí por parte do Guizão, né? Falando que o Urano aí. Ah, falei ela? Também achei. Nossa, que pudesse senhora vir aí. É, Light, depois você volta aqui pra compartilhar pra gente, porque. Ah, eu fechei, né? Eu fecho o jogo, tem que abrir de novo. É, talvez o Strondo ajudasse mesmo, pessoal. Mas é difícil falar, né? Nossa, Sirtoca botou Clonus. Clonus War. Sério? Rapaz. Aí. Agora eu não entendi, velho. Isso aí. Agora eu acho que o Guizão vai dar uma engolidinha, viu? Porque. Não sei. O Sirtoca não fez isso à toa. Não, eu acho que ele ia. Tá... Acho não, que ele acreditava que o Guizão já ia ganhar mesmo, então ele tinha que fazer algo diferente. Eu já vou por outro lado, acho que ele tava treinando pra isso. Será? Sim, pode ter certeza, o Sirtoca não ia fazer isso à toa. Eu lembro que no outro campeonato que ele foi jogar comigo, ele treinou de Odin pra jogar comigo. Ô, louco. Se vocês lembram, ele até ganhou de mim uma partida lá de Odin. É, eu me lembro disso. Lembra? Lembro. E o Sirtoca tá voando mesmo também, né? O pessoal às vezes tá aí só... Vira o Guizão jogar muito contra o player? O Sirtoca tá jogando muito. Vocês acham que o quê? Que o Sirtoca fica só no Tinder? Não, o cara também treina, velho. E esse start do Guizão? Start diferente, hein, do Sirtoca? Ele mandou não, porco na verdade... aqui? Ah, não, viu o Sanji lá pra lenha, né? Com ela. Sim, sim. Ele só fazia, porque a lenha já não tava... perdeu o tempo ali de caminhada. Tempo, né? É. Realmente. É, mas foi um tempo, ia ser um tempo ok ainda. Olha só. O Guizão tá pegando javali e o Sirtoca pegando porcos. Talvez isso mude alguma coisa. Já vai desconstruir. Será que já desconstrói? Ele já entregou rapidinho? Nem pensou. E aqui também. Também já entregou. Um espelho, né? Já entregou. Olha também? Só. Agora viu a diferença? O Guizão estava com dois barcos, o Sirtoca estava com um. É. É verdade. Vantagem já aí para uma leve vantagem, então, pro Guizão em relação a isso. Sim. Até na pontuação ali, o Guizão tem uma leve vantagem. O Sirtoca tá construindo
Agora o Guizão também é. Já tem uma leve vantagem. Acho nossa, deu um misclick, deu um misclick o Guizão. Ui. Nossa. Esqueceu. Nossa. Perdeu o gold. Não vai conseguir subir o templo sem... Nossa, cara. Que vacilo do Guizão. Cara. Isso vai doer, hein? Isso vai doer. É, esses detalhes é o que faz a diferença, cara. Nossa, pra que deletou? Vai ter que dar um tequinho no ouro, velho. Vai ter que. Pra que agora? Por que ele deletou, né? É só ele continuar, meu. Eu também não entendi esse delete. Continua, velho. Depois tu teletransporta, tá de Cronos. É. Quer botar pra dentro? Quer botar pra dentro do centro? Vai ser 5 de madeira pra usar esse TP, eu acho, da casa. É. A fonseira. Mas colocar pra dentro teria alguma vantagem, né? Era melhor ter a casa aqui mesmo? Eu acho vantagem ter fora, porque ele protege o vinho. É, então eu não entendi, foi nada. É, isso aí vamos anotar. A Poli ficou tão feliz. Faz a anotação aí pra perguntar o Guizão no fez a alegria final do Chapolin. Da série. O pós-game. O Chapolin ficou tão feliz que ele até apareceu no chat aí agora. Mudou até a pontuação aqui já. O toque que tava pra trás. Já colocou o templo no chão, Guizão? Colocou o templo no chão, Guizão. Guizão não vai conseguir colocar. Ainda. Vai colocar agora. É. Aí, ó, colocou. É pouca coisa, mas... Eu... Não é tão pouca, não. Não vai ser tão pouca, não. Eu acho que o Guizão, até o aldeão do Guizão tá mais tarde, ó. Dá uma olhadinha aí com a porcentagem do aldeão. É. Olha lá. Tá parado, hein? É, ficou sem madeira. Ficou sem madeira. Puxa, é mesmo. Fiz madeira pra rodar, né? Apesar de que eu não sei se o Guizão vai fazer mais um, na real. Eu acho que não. Acho que ele vai direto pro loop, entendeu? Agora ele tem que ir mesmo, porque... É provável. É. Ele não era a estratégia dele, virou a estratégia dele, né? Vai upar primeiro. Tá mandando. É, pode ser que com isso o Guizão consiga reaver aí essa vantagem, viu? Pronto, vai botar tá o. Porque ele vai botar o pressão, o Sirtoca vai deixar os barcos lá mais guarnecidos durante mais tempo. Pode ser que isso aí seja. Meu, ele não é um risco esse templo dele aqui muito na borda, porque todo mundo, não, quando caminha, tranquilo. Caminha na borda. Aí ele pode levar uma desconstrução aqui, hein? Não, mas a desconstrução é no cais. Não recarregou ainda, não. Eu acho e é no que não cais, recarregou. É no cais. Não recarregou também. Não recarregou e vai ser no cais. Não tem essa desconstrução ali, não tem necessidade. Primeiro mapa foi do Sirtoca, Chapula. Ó, e o Guizão vai ficar housed se ele não fizer casa. Não sei se ele tá fazendo casa, não sei se o Sirtoca também já tá preparando outra casa. Mas vai ficar housed. Guizão nada, hein? Sirtoca também nada. Ninguém tá ameaçando fazer casa. Esdocas? Dá uma olhada no Guizão ali, Olat. Duas contra três. É. Não era vantagem Guizão matar os oráculos? Não era vantagem matar os oráculos pra não deixar usar o valor depois? Só se ele conseguisse cercar muito bem esses aldeões. Porque aí, ó. A vantagem do Sirtoca agora vai ser muito boa. Tem um aldeão herói. Upou com um tempo parecido. Uma doca um aldeão mais. A mais. E agora tem esse aldeão herói, então difícil, jogo dificílimo pro Guizão. O que pode acontecer aí é a experiência com o God, né? O Guizão tem muito mais experiência com o God. Exatamente. Do que o Sirtoca, então isso pode, é o que pode pesar. Isso pode pesar muito aí no fim das contas. Olha só a quantidade de barco já é dobro. Gritante. Tá chegando 4 aqui 4 já. Já tá 4 agora 4. 4-4. Dificílimo o jogo pro Guizão. Sirtoca tá produzindo nas três, Olat, dá uma olhada aí. Tá tendo? Não, tá só em duas. Só em duas. Só em duas agora. Mas ó, o Guizão já tá acertando um raidzinho ali nos barquinhos. A micro é muito importante nesse Mediterrâneo também, né? Demais. É o mapa de água que mais exige micro. Sim. Toda a diferença. E vai perder tudo na terra ali, o Guizão. É. Pior que ele conseguiu micrar oráculo, vocês acreditam nisso? Vai ganhar. O cara, louco! O cara microu oráculo, não acredito nisso. E então, levou melhor. É, impressionante, eu fico pasmo. Meu, tinha que dar uma clipada aqui depois pra ver também. Ele tirou o oráculo que tava morrendo e bateu só no que tava matando. Ó, o Guizão se tá for housed, tirar melhores momentos aí vai dar muito vídeo legal, cara. O Guizão tá housed já, o Sirtoca tem... Tem casa, tem né? Bastante... O Guizão, Franco bom, tá falando foi fazer que o agora. Nervosismo pegou aí o Guizão. Pegou, pode ser, cara. Pegou, campeonato pegou. Não é brincadeira, não. O cara fica... E ainda vezes... mais errando o start, você já dá aquela desequilibrada, né? É, sim. E precisando ganhar, né? Porque ele perdeu a primeira partida. Ganhar. É o mapa dele, então tem toda aquela... O Guizão só tem 3 barquinhos ali de pesca? É isso mesmo? Não. Não, 5, beleza. 5. Tá ok. 5 é ok. Nossa, mas agora ele entrou aqui no meio dos barcos do...
Não vi nada de micro aqui ainda, só tão... Bom, tão sim, tá sim. Tá tirando e tá tentando acertar também. É, boa micro por parte do Guizão. Ele ainda tem dois oráculos ali só pra encher um pouco o saco, né? Porque eu acho que um hit em cada ali tão... Eles vão morrer. Não tem pra quê. Três doca, né? Três doca, né? O Sirtoca nem tava rodando em três doca. É isso, o Sirtoca não tava conseguindo rodar. Ó, aí que você vê a diferença na experiência do... Do God, ó. A macro do Sirtoca tá errada, não pode ficar com dois no Gold. É verdade. Dois no Gold Guizão não vai já tá com três lá, né? Sim, é 5-3 a macro. É, agora o Sirtoca consertou ali, ó. 5-4. Nossa, o massacre do Guizão aqui na micro também, né? Sim. Bom, é a macro que você tá falando que ajuda também muito nessa batalha, né? Sim, ele sim. Ele consegue soltar Sirtoca, barquinho o Sirtoca devia tá na... O Sirtoca com 3 Ks, ele devia estar na vantagem. Agora... Vantagem enorme já do Guizão. Sim, sim. Perdeu muita unidade, se você for ver o pós-jogo aí, em relação às unidades perdidas. Tá batendo na doca que não tava construída ainda. Ele tá rodando, parou de rodar barquinho. O Sirtoca parou? Não, o Sirtoca continua. Guizão já vai buscar um centro. Vai buscar o segundo TC já. Tá certíssimo. Sirtoca ergueu a doca novamente. Tá querendo manter essas três docas aí de qualquer jeito. Guizão não foi pro segundo centro? Se ele não foi, eu não vi de lógica que tinha parado. Tá fazendo mais uma doca. Voltou a rodar barquinho. Tinha parado, nossa, voltou a rodar. Ele conseguia ter pego o segundo centro antes disso, velho. Eu acho que ele apostou, sei lá. Um segundo TC aí era pra brilhar mesmo. Conseguiria pegar, tranquilo. É, e agora ele devolveu a chance do mar pro Sirtoca, né? Três doca, tem bastante barquinho, deixa eu ver como que ele tá de macro. É, tá bem, agora o Sirtoca tá bem de macro, né? Tá bem, mas o Guizão já tá com vantagem de aldeão, né? É. Tanto aldeão como populacional em geral. Ele tem mais arma e mais aldeão, então o jogo aí realmente voltou aí pro Guizão. Mas é isso, é o que eu falo da experiência com o God, né? Experiência com o God pesa muito, velho. Faz uma diferença brutal. Não adianta. Best God é Best God, velho. Eu acho que se o Sirtoca tivesse de Zeus com os erros que o Guizão cometeu... Olha o que ele tá rodando aqui, ó. Com os erros que o Guizão cometeu no início do jogo, o Sirtoca estaria muito bem nesse jogo aí. Bem melhor. É muita diferença de pop. Guizão ficou housed novamente, ó. Agora vai chegando aqui os prometianos do Guizão também. Vai raidar esse o prometiano aí, se o Sirtoca não ficar esperto, vai dar muito trabalho pra ele. Vai tirar ele da coleta. Mas isso é tranquilo. Isso é tranquilo. Isso eu nem sei. Eu não sei se vale tanto a pena fazer. Porque um oráculo... Tá parando oráculo, a coleta dele, ó. Tirou de tudo. Exatamente. Isso aí já vai prejudicar ele demais. Ali no, na água, o Guizão já vai conseguir fazer engolir a diferença. Né? Ó, o Sirtoca tá se matando pra conseguir pegar a ouro. Tá vindo ali com o prometeiro dele pra tentar se defender ali. Exato. Nem precisava, isso aí é falta de experiência com o God, velho. Um oráculo transformar em herói, o custo é muito mais baixo do que o dos Prometeus. E resolvi o problema dele. Exatamente. Fez mais dois. Levou um couro no mar agora também. É, a pressão aí. Parou a paleta do ouro, a pressão. E vai ser bizarro. Pelo que eu conheço, Sirtoca também. Pelo que eu conheço do Sirtoca, ele não é muito de render jogo, né? Então... Isso é verdade mesmo, a gente tava me lembrando disso aí, né? Sirtoca vai pegar primeiro ainda, o segundo TC. Vai pegar primeiro. Mas já desistiu. Deu GG já. GG. Como disse o Brutus, a experiência falou mais alto. GG. Maravilha, deixa eu acertar o placar aqui. 1-1, cada um ganhou no seu mapa. Afonso respira, agora tá mais tranquilo. Como é que a gente tá no YouTube aí? Pessoal que tá no YouTube, não esquece de deixar o like. Se não for inscrito, se inscreve no canal e ajude a chegar nos 2 mil inscritos. 115 pessoas assistindo a gente aí. Opa, maravilha. Mais uns 20 lá na Twitch, né? Deve ter por aí. Exatamente. Deixa eu dar uma olhada aqui.
28. Opa, pra minha Twitch tá ótimo. Tá ótimo. É 117 no YouTube, né? Com 28 na Twitch. O recorde dos dois somados, acho que é 190 e pouco. Foi, acho que foi. Foi da final. E o recorde só do YouTube foi 125. De pico, né? De pico. Talvez hoje já tenha até passado, viu, no pico. Depois o YouTube dá a métrica certinha pra mim. Quem é Guilherme Maciel? Guilherme Maciel. É, falou Guizão não gosta de At War. Ah, ele que falou isso. Ele falou isso mesmo, que ele não curte At War. Eu não sei quem é o Guilherme, mas o próprio Guizão falou isso. Ele tava jogando contra o Tunico. Ele foi comentou que ele tem uma certa dificuldade, que ele não curte muito At War, não. Dois tem um veto ainda, outro Mediterrâneo, mapa é do Guizão de novo. Isso é que eu achei legal, eles não gastaram veto ainda, né? Não então gastaram, ainda tem, não. Pode vir aí, o veto deles. Peraí, de quem é o mapa? Do Guizão. E pode repetir? Pode repetir. Yes. Então a gente pode ter só Mediterrâneo e Tundra hoje? Pode ser, cada um faz o que Nossa. Quer no seu jogo. Nossa. Yes. Dá pra repetir mapa? Pois é, se toca. Já sentiu ali. Nossa, não sabia disso, velho. Ó, o Levi tá te elogiando, Light. Tá falando que você tá muito bonito. Tá te parabenizando aí. Tá parabenizando a sua esposa, no caso. Esposa é linda demais. Mais do que eu. Eu que tenho sorte. Briga Nossa, de cachorro olha, grande, ô. Olha, eu não vou mentir, isso aí já tá mexendo com Sirtoca, viu? Ah, mas faz parte, meu. Ah, isso não é jogador. Nossa, se o Sirtoca perder essa aí, velho. Se o Guizão entrar no jogo e apertar 11, acabou. Opa, inscrito novo aí no canal, Joker PW. Bruno Fernandes, mais um inscrito novo, valeu, galera. Pessoal, deixa o like aí pra fortalecer. 124 pessoas assistindo, só 82 likes. Vamos deixar o like aí quem não deixou. Eu falo pra todo mundo ler as regras, né, meu? Não, pois é. Se não, tá certo, não tem que chorar, o velho. O Sirtoca tá colocando uma pressãozinha psicológica ali. Não, quem meu, entra, quem a entra regra no campeonato. Tá lá desde o começo. É. Pois é, quem entra no campeonato não tem que ficar de mimimi, entendeu? Tem que ver a regra, se topou participar é porque aceitou a regra. Exatamente. Então acabou. Tá lá é pra ler e pra estar tá ciente, né? Então já mete aí, Light, ó. Aceitou a regra, Sim, vamos Afonso, que vamos. Acho que ele tá sentindo aí. Já começou a chorar um pouquinho aí, é porque tá sentindo. Eu dei chance de todo mundo falar sobre as regras, meu. Eu deixei as regras em discussão. Sim, sim. Mas Zeus, pô, só colocar Zeus, não inventa moda. Faz o que tem que fazer. Pois é, eu também acho. Eu não posso mudar. A Balbanês é o Insanity, né? Acho que é ele mesmo. Ele tá falando aqui não que tem é votação, amor. Cara. Não tem votação. É a regra. Se ele não gostasse da regra, ele podia ter falado. Eu coloquei as regras em discussão lá. Bota aí, o Light. Você posso fazer pode nada. Tundra. Posso fazer ele nada. Pode escolher Tundra no próximo jogo. Cara, um pouco desnecessário isso aí que o... É, desnecessário mesmo. Pô, tá fazendo. Eu deixei a regra aberta assim, pra todo mundo. Exatamente. Pô, não sou perfeito. É, a gente tenta fazer o melhor, cara. Nem tudo vai sair 100% perfeito e vai agradar todo mundo. Nem Cristo conseguiu fazer isso, né? Então, pô, tá no campeonato, tá participando, já tá aí na final, já era pra tá sabendo essas regras aí de cor. Não tem nem o que ficar falando, não. Eu, particularmente, também não gosto. Mas, assim, se você entra no camp... É, ué, acabou. Leu as regras, a regra é essa. Você aceitou participar? Acabou. Teoricamente, você aceitou as regras, então... Parece que falar alguma coisa, tinha que ter falado antes, dá um toque, procura saber como é que funciona. Agora, depois que já tá dentro da parada, essa choradeira toda, é chato até com o cara atrapalha até o cara no jogo, sei lá.
Sim, isso aí já mexeu com o Sitoca, velho. Sim. Isso vai render. Marco Antônio, mais um inscrito no canal. Muito obrigado, cara. Se se toca der Rage Kit, não vale a força. Aí é foda. Quem foi que falou isso? O Igor ali, Igor Vasconcelos. São os riscos, né, da aposta, né? São os riscos da aposta, meu velho. A casa não paga, não. Não leu as regras. Afonso já tá aí apreensivo já. Afonso não apostou só no player, entendeu? Ele não apostou só na jogabilidade, ele apostou no psicológico também, velho. Ih, não tem que a galera decidir, não, meu. Não existe isso. A regra tava lá pra todo mundo ler. Tá nessa velho, até agora. Vai logo, Guizão. Vai logo, tá estendendo o tempo, velho. O Guizão já clicou no verde, o cara tá ali até agora nessa choradeira. Cara, o Sitoca tem umas coisas, eu tento entender o lado do cara, mas ele tem umas coisas que dificulta. Tem hora que é, sei lá. Não, bota verde aí, Light. Fica apertando 14 aí, velho. Fica apertando 14. Não, eu entendo ele não gostar, mas não entendo ele não ler as regras. É, foi o que foi falado. Aceitou participar? Meu, já era. Sim, claro. Ele tá falando que o cara vai fazer o mesmo mapa porque tem vantagem. Claro, é o mapa dele. Lógico, pô. Esse é o sentido do cara escolher o mapa. Tá na regra, não tem. Meu Deus, ele pode fazer isso também. Então, sem choro, pô. É, vai pro 2x2, último mapa random map. Aí, o Yuri falou uma coisa aqui que eu concordo. Já tá passando do razoável, coisa de criança. Escolhe Tundra no próximo e pro terceiro, pro último jogo, Random Map, velho. Acabou. E Random Map vai cair Mediterrâneo, não, entendeu? Pegou, acabou, vai pro jogo. Boa sorte aí pra eles. Pô, bobeira, é isso aí. Bobeira. Necessário isso acontecer, meu. Infelizmente tá bom, tava lá. Não vamos deixar esse estragar a final, não. Vai ser. Eu acho novo, que esse jogo. Cronos contra Zeus agora. E esse jogo vai ser melhor. Vai ser bem melhor. Ó, já volto aí, vou até pegar uma cerveja aqui. Pera aí, já volto. Vai lá. Deixa eu ver o chat, vamos ver o que a galera tá esperando aí. Ele toca vetor. Beleza, gastou o veto dele, tudo certo. Também não faria isso, gastar um veto no mapa do adversário? É, achei bobeira também. O mapa gastou, dele pode vir bugado, mesmo. Né? É. Bobeira. O mapa tava ruim, foi por birra aí. Não sei, às vezes tava ruim mesmo, mas mesmo se tivesse ruim, o mapa dele podia vir ruim. E esse mapa é um mapa que ele pode perder. Teoricamente é o mapa do adversário, obrigação do Guizão ganhar, né? Não. Sobre as regras aí pro público em geral, cara, eu tô aprendendo, meu. Eu já falei que, tipo, só tem cara, um veto. A gente já falou que pode ser que nos próximos a gente faça mais veto, né? Principalmente na MD5. Não sei, eu tô aprendendo aqui com vocês também. Tem nem o que falar. Por mais que a gente busque melhorar, pessoal, sempre vai ter uma ou outra coisa que vai passar. Não tem como, entendeu? E eu deixei as regras em aberto. Mandei as regras lá antes. Tipo, todo mundo dar uma olhada e acrescentar, né? Sim. Falar, ó, faz isso. Tava com os ouvidos atentos, né? É difícil, felizmente, parceira. Ninguém reclamou de nada aí. Não posso fazer nada, não. Ele é de ouro muito boa agora pro Sirtoca e muito ruim pro Guizão. E não é que o cara deu sorte nesse veto. Impressionante. É isso aí, Ari Santos. Impressionante. Concordo com você, irmão. Vamos lá. Por incrível essa partida que pareça, eu espero bem. Algo muito melhor do que a última aí que a gente viu. Porque o Sirtoca tá com Zeus. É, o main god do Sirtoca, né? Exatamente. Tem ali restauração. Vamos ver se ele não vai inventar nada, né? Ele matou um javali muito longe ali, ó. Acho que matou com TC, né? Bem ruim isso. Vamos ver, o Guizão vai conseguir matar muito mais próximo com o Viu Atlântico também. Facilita muito que não precisa construir nada, né? Exato. Um lagzinho. É, um lagzão. Lagzão agora. Agora deu grande. Agora deu um lag grande. Se toca caindo. Tô de volta. Esse aqui, ó. Esse aqui é pra meu parceiro Afonso, ó. Ah, nem tem nada, não tem nada. Como é que tá a regra? Ficou. Como é que tá a regra pra quem cai? Tem um direito de veto de lag, né? Mas não foi nada, foi no comecinho do jogo. Caso dê algum lag, tem o veto de lag, o cara pode salvar
e tentar num outro dia. Mas um, só caiu aqui só. O pessoal tá muito, muito nervoso também. Não, eu assim, eu vou considerar muito o que o Sr. Toca falou. De verdade mesmo, vou considerar muito pro próximo torneio. Vou falar, e aí galera, vai poder repetir mapa ou não vai poder repetir mapa? É. Vou, de verdade, vou considerar. Só que não, assim, eu consideraria isso se ele falasse antes. Agora aqui na final, pô, não dá pra eu chegar e mudar a regra. Não gostou? Leu lá, não gostou? Dá o toque antes. Deixar pra falar as coisas do jeito que ele fez aí na final. Agora é o momento de uma vibe assim, todo mundo tá aqui querendo ver o jogo, a galera tá querendo se divertir aí. É meio, sei lá, estranho. Pra não falar outra coisa. Pelo menos pelo público aí, vamos deixar isso pra lá. Tira o Joey aí, Light. Opa. Eu particularmente... É, mas assim, velho, cada campeonato também vai sendo aprimorado, pô. É, pô. Eu particularmente, eu acho... Eu não acho legal isso de repetir. Não, tudo bem, eu entendo isso, mas tipo, tava lá a regra... Caramba. Ah, sim, não, tudo bem. É, se tá na regra... Foi quando eu fiz aquele campeonato lá... Você lembra que teve o choro lá do Eric? Que ele ficou, achei, no Random God, no Random Map, e caiu Frozen Wastes. Foi uma coisa assim, ele ficou chorando, né? Tá na regra, velho. Eita, super chat lá, Light. Opa! Leco. O que o Leco tá falando aí? Eu tive um probleminha aqui com as mensagens. Chora do... mais, Sirtoca. Bebê chorão. O Leco não gostou muito da atitude do Sirtoca ali, não. É. Ele falou pra ter votação, mas eu acho que se tivesse votação também, a galera ia votar em peso pra... É, e agora não é momento pra isso, não, cara. É. Não é momento. Aí o, passou, o Levi, perdão aí, cara. O celular que tá meio ruim, eu acabei apagando a mensagem do Levi. É bom... A força tá falando que o Sirtoca vazou. É bom mandar uma mensagem no é, eu tô no celular aqui tentando... Porque... Tô aqui no celular tentando falar com ele. Esse a força é foda, velho. Caramba, o pior que... Nossa, o Levi foi banido por 300 segundos. Foi mal, Levi. Foi sem querer, cara. Eu apertei aqui. Caiu a net do Sirtoca aí. Mas acho que dá pra desbanir, Light. Será que alguém pode ver isso daí pra mim? Algum dos moderadores? É Norse, o moderador lá? Eu não tô como moderador, senão... Manda uma mensagem lá que já se torna moderador, já. É, nós tá aí presente, ele vai dar uma olhada aí. É Norse. É Norse, se puder aí, Norse, coloca o Levi de volta aí. A mensagem do Levi, meu, ele foi banido sem querer. A mesma coisa que eu falei aqui, ô Afonso. Eu tento entender o lado do cara, mas tem certas coisas que é chato, cara. Mas é, deixa pra lá. O Sirtoca tá ajeitando a internet dele, caiu lá. Ele vai tentar solucionar. Perfeito. Caramba, cadê o voltou aí. Com ele? Voltou? Ah, maravilha, voltou. Acontece. Cara, a gente tem que manter acontece, a paz, acontece, o bagulho acontece, é... Quero que dê tudo certo quero aqui. Quero que aí acontece. O Enors conseguiu... O Enors conseguiu liberar o Levi aí, Enors? Dá um toque no chat aí, o Enors, se você tiver conseguido, pra a gente ficar sabendo o... aqui. Se o Sparta ou o Brutus quiserem mandar uma mensagem lá, eu torno vocês moderadores. Eu mandei uma lá. Pera aí, então. Cadê você? Quem é você lá? Ah, é no YouTube? No YouTube. Deixa eu mandar uma. Mais um inscrito, Rodolfo BR, muito obrigado. Olha só, e teve aqui, ó, Lucas. O Lucas meteu 20 aí no superchat, hein? Opa, maravilha. Pra mim, isso aí que o Sirtoca fez foi o maior papelão. Lamentável, como cidadão participar de um campeonato sem ler o regulamento. Pelo amor de Deus, cara. É, o pessoal realmente não gostou da atitude do Sirtoca, né? Uma bola pra frente, Sirtoca. Às vezes também, tipo, o cara se sentiu mal por ter uma regra que ele considera ruim.
E assim, eu vou considerar mudar essa regra pro próximo campeonato. Vou falar com os jogadores, que é isso que importa, meu. Sim. Mas É, eu também. tentei fazer isso no começo do campeonato, né? Que o Ó, pessoal passou batido. Guilherme MRR, sub no, na Twitch. Maravilha, muito obrigado por avisar, Brutus. Sub na Twitch, muito obrigado aí, Guilherme. Vamos lá. Vamos Vamos pra ver esse jogo aí. mais uma tentativa. E o recorde no YouTube já quebramos? Deixa eu dar uma olhada. O Brutus 129. não, o Spartan conseguiu resolver o problema do Levi, Spartan? 129? 130? Opa, recorde quebrado então. 130? 130. É, 130. foi 130, agora voltou 129. Mas Mas bateu vai passar ainda. 130 e 133 aqui na Twitch. Eita, o Spartan conseguiu resolver aí o problema do Levi, meu? Tô preocupado Ainda com o não, Levi. ainda não. Caramba, Vou 300 segundos o cara fica banido. fazer Foi mais mal, uma Levi, foi sem propaganda aqui. querer, cara. Fazer uma propaganda aqui desse jogo aqui nos outros grupos. O superchat do cara é de 20, vocês leram, né? Sim, Beleza, o beleza. Brutus leu aí. Valeu, Brutus. E o camp do Balério, Brutus, você vai conseguir transmitir também, cara? Não consigo, mano, por causa do casamento, das festas, Ah, vou sair, vou tranquilo. viajar e tal, então. Você vai casar mesmo, cara? Opa! Pô, que legal, cara. Parabéns aí. Eu É. tava achando que era zoeira, mas parabéns, cara. Valeu, Top. obrigado. Eita, piga! Não. Firtoca meteu um raio na cabeça do oráculo aqui. Não quer levar desconstrução, Já não. se livrou da dor de cabeça. Não, o pior é que vai Mas chegar outro, né, vai meu? chegar outro aí pra atormentar. É, Eu não nunca vi sei um se cara meter valeu. raio no oráculo. Nunca vi isso. Isso é Não valeu a brabeza pena isso pura. aí, velho. Brabeza Não valeu a pura. pena. Ó, superchat aí do nosso Chapola. Brutus, manda um abraço pro Jadinho. É isso, mano. É isso. Abraço, Jadinho Love. Chapolin é muito cretino. Ai, Um caramba. abraço aí pro meu parceiro Jadinho The King. Valeu, Chapolin, por proporcionar isso à comunidade ao web. Depois ele vai gravar Reencontro esse dos amigos. áudio e vai mandar nos grupos tudo, hein? Claro, Rob. É, o acervo Já de deve áudio do estar. Chapolin é grande, viu? É incrível, é incrível. Acho que ele nunca apagou o celular. Não, acho não, ele falou, meu. Ele nunca apagou o celular dele. Ele tem tudo lá. É, vamos dar uma olhadinha. Quero ver o time do Guizão, velho. O time do Guizão nesse jogo aí vai. Fazer toca toda a já diferença. Faz colocando o toda a tempo no diferença. chão. Caramba, esse Essa. raio no oráculo. Ó, Realmente eu surpreendente. particularmente não gosto muito dessa disposição de caixa de toca assim, muito na ponta no, nesse mapa. Eu já acho um pouco prejudicial, É que ele tá porque procurando ele. os peixes, né? É, porque ele vai ter que colocar o outro mais pro lado aqui embaixo, onde tá essa segunda zona de pesca. Essa aí que ele foi agora. E é quando o Guizão for atacar ele, não vai ter dois cais para proteger, só vai ter um. É. Eu acho Fica isso um cais muito uma separado do leve outro, né? desvantagem, sim. Eu já acho isso uma leve desvantagem. Ah, exatamente Olha lá, ó. isso que ele foi fazer. Ele vai ter que puxar a briga bem pro meio, mesmo assim vai. É um cai só protegendo. Ó, o Leco, Jogando. membro por um mês. E como o Cronos ele faz essa agressão aí cedo, ter dois cais protegendo é uma vantagem boa. Muito obrigado aí por ser membro desse canal por mais de um mês, ô Leco. Leco que é membro no plano mais carinho lá, o cara tem aula comigo. 3,20 o Guizão não upou, o Guizão foi um view a mais, então? É isso mesmo? Não pô ainda não, vai clicar agora. Guizão E foi um gente, view a esse mais, hein? Leco ele tá sempre comentando aí, sempre dando Aí. aquela zoada aí. Ele botou essa. É, o Leco é muito gente boa. Botou essa doca no meio aqui, ô Brutus. Pra tampar aquele buraco lá que você Boa, falou. boa doca, boa doca. Não é nem pra rodar barco, né? É mais pra dar ataque Talvez seja mesmo, mais né? pra ter aquela proteção. É. E também para compensar futuramente, né? Quando estabilizar um pouco a macro, ele vai compensar um pouco a quantidade do barco que o Guizão vai ter. Fez a Tentar, pelo menos, transição né? ali de aldeões para madeira. Não fez o campo ali para coleta do ouro. É. Tá meio estranho o jeito que o Sirtok tá jogando, né? Vai e volta, parece que tá um pouco tenso. Nervoso.
Pior que ele ficou nervoso por ele mesmo, né, meu? Sim, pois é. Ele foi o vilão dele mesmo. Detalhe partida. Ali que o próprio Guizão falou. Ele já retornou com os oráculos pra ajudar na defesa da base. Porque ele já espera já os heróis pra incomodar, né? E ele fez mais um oráculo. Ele tinha perdido, né? Um oráculo pro raio. Então ele fez mais um. Vamos ver o que ele vai fazer. Vai avançar. E começam os jogos, né? Pelo jeito o Levi voltou pro chat aí, né? Perdão, Levi, foi sem querer, cara. Voltou. Toquei do celular tarde aí. Do Sirtok, e o Sirtok vem pra quarta doca, velho. Bem-vindo novamente, Levi. É um egípcio. É um egípcio. Tá com quatro docas quatro aí docas. A favor dele. Cara, difícil, hein? Vamos ver. Rodar barco ele não vai nas quatro, impossível. Não vai. Não consegue só vai nem dar nas pra três, proteger não. Mesmo. É, nem não consegue três, nem consegue. Três, só consegue em duas. É o que eu ia falar. Acho que nem nas três ele consegue aí por agora. E o que ele gasta de recurso numa doca, será que não faz falta pra ele fazer barquinho depois? Justamente é isso. Ele acaba perdendo muita madeira, velho. É 250, né, de madeira aí. Então. E ainda mais aí, ó. Ele tá com 7 aldeões no gold, velho. 7 aldeões no gold e 12 apenas na madeira, complicado. Eu não tô vendo. Tá migrando muito. 3 docas pro Guizão também. Uma quantidade Guizão de tá doca grande. Né? Guizão tá com housed. Ui, ele tá com essa housed. Mania hoje de deixar de ficar housed, né? É, no caso os dois bastante. Estão housed nessa, né? E o Sirtoca vai dar aquela agressivada na terra. Já mandou os heróis? Sim, já mandou tal. Os heróis dois e a heróis. Unidade mitológica. Até o cara tá. O Cataclismo tá esperando junto, né? Tá com um oráculo lá? Tá com um oráculo não, aqui não. Pra ter a visão. Só tem um oráculo aí, mas os outros estão espalhados. Ó. Tem um lá na ponta aqui. Direita e um mais embaixo na esquerda. Acho que é pra olhar em pro colado. Ah, ele já ele deixou vir, pra né? Poder ver ali. Já viu ela, já vai voltar. É. Vai pegar no mar, ó. Vai pegar no mar. Porque vai. É aquilo que eu falei, eles sempre andam pela borda, né? Porque. Cara, legal isso aí que o Guizão fez. Ó, eles vão pela menor distância, sempre a borda do Mediterrâneo. Ó, o Odisseu já ficou quase bom. Morto, bicho. Nossa. Muito, muito boa a defesa do Guizão. Muito bom. Aí mesmo. O que é que o Guizão pode fazer pra completar essa defesa? Mais 3 oráculos, velho. Já vai ter o poder do herói. Já de tá novo. Fazendo, Brutus. Oráculos, já tá fazendo. Ô, louco, que isso, hein, Brutus? É, mas quando o cara tem experiência com God, é isso que faz a diferença no jogo, velho. Exatamente. Eu não entendo até agora porque o Sirtoca pegou Cronos no mapa passado. Ele não tem essa experiência com God. Graves chegou aí também no chat. Não sei se ele tava antes, mas agora que eu tô vendo o comentário dele ali. Olha aí, já usou tudo. Fez oráculo, esse Minotauro tá morto já. Sim, isso aí ele segura tranquilo, pode recuar até 2 barquinhos. Restauração aqui pro Sirtoca. Nossa, usou restauração defensiva ali. Guizão agradece, Guizão, né? Hein? É, o Guizão agradece. Não tá na pressão. Foi bom. Mas também não é aquilo de, então não devia usar não, pô, tinha que usar mesmo. Se tava levando não, uma surra. Ele já ia ver que ia ficar feia a situação, teve que usar, pô. Não, não pode economizar, velho. Ele não pode economizar. Nossa, vai meu perder Deus o Odisseu aqui já. Não, já era o Odisseu, o Minotauro já era. Vai ficar só o pobre coitado do Jazão. Na terra não deu boa pro Sirtoca já não. Não deu boa, e agora o Guizão que vai agressivar ele na terra. Pode até fazer mais um Prometeuzinho lá e dar uma atrapalhada na madeira. Cara, e a vantagem pela quantidade de barco ali já também tá me parecendo boa pro Guizão, hein? Sim, a gente vê pela pop, tá? O Guizão tá quase. Olha aí, passou dos 100 de pop e o Sirtoca tá apenas com 61. 15, 21, 21 a 15 barcos, sim. É muito barco, muito agora grande. Agora e olha isso aqui, ó. Já vem esses 5 oráculos agora pra terra. Sim, ele não faz o caminho mais curto, ó, ele faz o caminho mais longo pra não evitar a borda do Mediterrâneo e sofrer aquele dano que o Sirtoca sofreu, né? Péssima luta aí no mapa pro Sirtoca. Péssima luta. É aqui é só se ele tivesse barco, outra restauração, né? Muito barco. Nem com outra restauração, a quantidade de barco é muito grande, não tem como bater de frente. E agora vamos ver, o Guizão tem que esmagar agora o Sirtoca, né? Subir com esses barcos dele e pressionar bastante, já que ele vai agressivar na terra. Ele vai agressivar os dois. Já deu uma desconstrução aqui. A pressão agora vai ser pesada. É, mas agora é isso aí, esse é o jogo certo. Já tá lá na madeira, lá chegando na madeira também do Sirtoca. Muito provavelmente aí o Sirtoca já... Dá uma olhada lá, Light, naquela madeira ali em cima. Opa, que delícia, hein? 5 oráculo herói, né? Já deu um oi ali. Já foi esse já jogo, parou, né? A coleta da madeira. Acho que o Sirtoca tá coletando em 2 pontos diferentes, mas já parou ali. O Sirtoca tá coletando 2 pontos. Mas já complicou muito, esse jogo já olha complicou como demais. Massa,
pode trazer esses oráculos agora pra levar esses cais. Ajudar, né? Derrubar os cais logo. Sim. Cara, muito bem jogado aí por parte do Guizão. Se naquele jogo de turno o Sirtoca deu show, nesse aí o Guizão mandou muito bem também. É o que eu disse, ele podia ter acompanhado de Prometeu. Ele podia ter acompanhado esse de Prometeu pra levar as docas, mas aí, GG. GG, não vou dar nem espaço pra polêmicas aqui, já. É, nem vale a pena, Light. Ô, Light, uma coisa que eu ia pedir pra você, velho. Mas vamos pro próximo jogo. É, dá uma olhadinha no Pós Game. Puxa, já saí, cara. É, tranquilo, não, mas. Foi mal. Na próxima eu vou olhar. Porque aí já corta o chat, a gente só fica dando uma olhadinha ali no Pós Game e. Depois já cria a sala de novo. Agora o mapa é do Sirtoca. Ele pode botar a Tundra dele de novo, sem problema nenhum. Ah, teve um raid? Opa, do Punkstar. Punkstar tá sempre me dando um apoio aqui. Gente boa. Novo. Consegui ainda, só um instantinho, tô tentando arrumar o placar. Guizão virou agora, 2-1, venceu os dois mapas dele, dois Mediterrâneos. Exato, dois Medite. É, e o Guizão já vira o placar, né? 2-1 então aí pro Guizão. Ah, a tabela das regras, é. O pessoal tá pedindo aí, tá na descrição do vídeo, galera. É o challenge aí. Lá tem todas as regras. Eu vi que o Arrow deu até um Ctrl-C, Ctrl-V ali na regra relacionada ao jogo, né? Na final. É, a leitura do jogo tá em dia. Embora. Savana Zeus, Sirtoca não foi na Tundra, não. Inverteu, bacana. Mostra que ele tem uma variação. Escolheu um outro mapa bom também, né? Outro mapa legal pra ele aí. E de verdade, tô torcendo pro Sirtoca nessa partida. Eu quero que vá pro jogo do aleatório. É, você tinha falado mesmo. Ah, também quero, velho. Quero que fique. Também quero. 159 votos no YouTube. Galera aí, não sei quem tá apostando, não consigo ver. Mas é voto pra caramba, hein? 135 pessoas assistindo. Maravilha. E na Twitch aí, alguém tem informação? 38 pessoas agora. Ô, louco, maravilha. Tá lindo. É. E a enquete nesse momento é 64% pro Guizão e 36% pro Sirtoca, hein? Guizão tá com a torcida pesada aí. Nossa, o Sirtoca... Acho que o Sirtoca fez uma propaganda contra ele da torcida. É, uma propaganda negativa, né? E o Sirtoca não quis saber de pedir Tundra, não, né? Não, pegou Savana mesmo. Pegou Savana. Savaninha. Bacana, legal. Eu queria mesmo que os caras pegassem um mapa diferente, que tivesse jogo diferente. O Sirtoca tá querendo mostrar o Guizão alguma coisa aí. Cara, rapaz. O Sirtoca tem nível, ele tem que se concentrar no jogo dele. Opa, teve só me refresquem a memória aqui. Naquela partida do Guizão com o player, na partida do Zeus, foi nesse mapa, não foi? Foi Savana. Foi nesse mapa. Interessante. Mas não é um mapa ruim pra Zeus, não. Eu nem acho que existe um mapa ruim pra Zeus. Inclusive o Mediterrâneo lá, eu acho um mapa muito bom pra Zeus. É, Zeus se vira bem, né? É, um Deus muito completo. Todos os mapas, sim. Eduardo Vargas, Superchat GG, Guizão campeão. Opa, muito obrigado, Eduardo Vargas, que é membro do canal também. Mais um cara aí que paga aí por mês aí pra mim, pra apoiar meu serviço. O canal bateu 9 membros. Show, e 140 agora. 140 pessoas. Você tá doido? Só no YouTube? Só no YouTube. Ô, louco, meu. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando aí. 33 aí, ó. 33. 173 pessoas. Eita. Simultaneamente. Gostei da foto lá no grupo, hein, ô Brutus. Ouviu do Guizão perdeu foto? Vida demais, né, meu? Você viu lá do Giquiel? Sim, tamo aí. Esse vídeo do Guizão acho que perdeu vida demais, hein? Ficou uma presa fácil com o Centauro. Deu bastante dano. Sim. Opa, Veto. Mas tá em quanto tempo de jogo? Pior que nem apareceu pra mim, meu. 1,53.
1,53? Até os dois isso. Minutos, não é isso? É, até os dois minutos. Tava dentro? Maravilha. Tava dentro. Não deu nem tempo, porque o Sirtoca já apertou na hora, né? É porque tava dentro do tempo ali, já deve ter olhado e já clicou rápido. Sim. Maravilha. Agora ninguém mais tem veto. Acabou. Agora é peixeira. Por que a pontuação do Guizão tá 900, velho? É burro isso, hein? Ele ficou entregando o jogo. Acho que ele quis dar uma zoada aí, viu? O Guizão tava jurando mesmo? Que preguiça disso. Alguém lembra aí se o Guizão tava jurando mesmo? É... Urano, sim. Urano? Urano? Sim. Maravilha. Tá, o Afonso Schneider tá falando aqui, se cair Mediterrâneo no aleatório, eu choro de felicidade. Guizão e Sirtoca, quarta partida, 2-1 pro Guizão de virada, 2 vitórias do Guizão no Mediterrâneo. Olha, o Sirtoca vai gostar disso, não vai tanto assim não, a Mina de Ouro tá ruim, hein? Mina de Ouro tá bem ruim. Bem ruim, do Guizão muito melhor. Bem melhor. Que é isso, hein? Que mina judiada. Uma diferença brutal. Uma mina veio à frente, né? E a outra mina veio nas costas da base. Aquelas duas torres ali. Ridículo. Bem ruim, hein? Quadríssimas. Olha só aquela torre lá atrás. Nossa. Mas a caça do Sirtoca vem uma caça boa, né? Farta. Aqui dá pra passar a clássica. Tranquilo, só com essa primeira caça. E, bom, quem vai ter que colocar pressão agora, igual ele fez lá, é o Sirtoca, né? É, em compensação, a mina de ouro veio muito boa pro Guizão, mas e essa caça aqui? A caça veio meio ruim, né? Não, mas essa caça aí ele consegue consumir ela no up, né? É. Tranquilo. Mas que o Sirtoca deve chorar pra essa mina de ouro, deve chorar. Realmente é triste, né? Mas também lembrando que ele pegou Vitor Nascimento com um monte de mina de ouro ruim, né? Foi. Acho que nos dois jogos lá. É, 3 jogos, uma o Vitor Nascimento vetou. É. O interessante é que tá fora do range aí completamente, né? Tá. Complicado. De ouro tá. Opa, teve superchat lá no YouTube. Vou dar uma olhada. Superchat é o grande Jiquiel. Jiquiel, bota time 3. Quando vai ter campo de X2? Brutus e eu. Vamos pra cima. Estamos vendo com carinho, Jiquiel, que a gente tentou uma vez aí, não deu muito certo. Não é fácil, galera, não é fácil organizar um campeonato, não. Bom, por isso que eu falo que o pessoal tem que fazer um esforço já é pra... Difícil, meus amigos. Imagina a equipe aí, não é brincadeira, não. Só sabe quem organiza. É. E eu vou contar, viu? Que ultimamente a comunidade tá bem mais unida pra se ajudar em relação a isso. Fato. Nem fala. Isso pra mim é o ponto principal, cara. Porque eu acho que isso aí faz uma diferença brutal. Todo mundo se diverte, todo mundo ganha. E passamos de 150 no YouTube, hein? Acho que temos um coisa novo linda. Quase um novo recorde. Quase um novo recorde simultâneo, viu, Light? Simultânea é 190 e pouco. E só no YouTube era 125. Twitch também, nós já estamos com 34. E o Sirtoc só 2 views na lenha normal? Pode ser. Uhum. É. Faz a transição depois, né? Tá tirando aqui a gazela. Dá uma olhadinha. 2, isso. É porque ele botou só 4 na food, né? Também. Então, é tranquilo isso aí. Pegando o templo. Vou botar mais um no gold. Fazer a casinha tranquilo. Tá bem. Fez a casinha mais avançada, vai pegar carne, hein? Ele vai tentar clicar, mesma coisa, né? 5 na carne, só pegou um pouquinho e saiu já. Vai pro ouro normal. O Sirtoca já pode clicar, tá só esperando. Ficou com o view parado aqui, por quê? Ele vai fazer transição agora. É. Ele fez a colheita automática pra poder upar e aí fazer a transição do seu deus. Mudar tudo pra lenha agora. Já vai Centauro, né? Vai Centauro. Não tem como fugir de Centauro contra Atlântico, velho. Ah, é muito bom, fugir. Né? Cara, também acho difícil o cara fazer algo diferente. Pô, aí, é muito efetivo, ele, né? Ele foi pra lenha. Será que isso aqui foi sem querer? Não, acho que não, viu? Foi de propósito isso? Ninguém pegando ouro? Eu acho que sim, velho. Acho que é de propósito mesmo. Tá com 9 apenas na... Na madeira, é isso aí. Não, mas ninguém pegando ouro, ele vai conseguir jogar esse jogo sem nada no ouro? Não, depois ele bota uns, ele... Coloca... Porque assim,
Geralmente Beleza, ele já subiu. a gente só bota aqueles aldeões no Gold quando upa um pouquinho mais tarde para fazer aquele mix logo cedo, né? De Sentry com Hypcon. Opta e Ipcon, né? Mas Sinistro. provavelmente ele vai Eu buscar realmente nunca vi isso na vida. O cara e sem ninguém no ouro. Eu não gosto muito, na real. Eu não gosto muito, porque ó, ele botou a barraca no chão e não vai ter gold. É. Dá uma olhada pra onde que ele vai enviar os primeiros aldeões aí, Light. Tá soltando. Não dá pra ver, não. Tá fazendo ali herói primeiro, né? Tá fazendo herói. Ele já tem o Jazão, não, né? Já tá lá na frente Já tá faz lá na tempo, ó. frente. Ah, verdade, verdade. Agora o Centauros que eu não tô vendo, não era pra ele estar upando? É 300 É pra upar? É 300 300, pra ah, então ele upar. vai querer upar, né? Ele vai querer upar antes de soltar o próximo. Sim. Tá botando o herói pra fazer uma pressão mais forte, já que já tem um centauro. Vai soltar o Operator agora, moldou pro ouro, só tem dois caras no ouro, voltou a rodar a view. Tá upando já. Pra estar falando aqui, dois views é quando não precisa botar celeiro pra fora da base. Legal, legal. Teoria aí pra eu aprender. Ele Tem vai que ter tentar muito manter cuidado. aqui na base, né? O Sirtoca tem que ter muito cuidado, porque dessa vez o Guizão tá de Urano, então tem mobilidade maior das E tropas. tem o estrondo, né? E tem o Estrondo, ele tem que ter cuidado nessa agressividade aí, porque geralmente é difícil você agressivar muito cedo assim contra o Urano. Mas é, Gastou o raio já ali pra tem. matar um murmílio herói. Turma. Boa. Ah, foi o murmílio, é o murmílio. É, Não é não, tá melhor usar no certinho. turma, não? Não, no Murmilo. O Murmilo é bem Não, no mais murmílio é forte que o melhor. Toma. E o Bom, Murmilo fica com 5,28 de velocidade lá, 5,28. É muito rápido. O Centauro nem tá o. tá polimarca Ah, já. já upou já. Upou agora. Acho que Só entrou tem que. demais aqui o É, ele tem que ter Sirtoca. cuidado com essas entradas do Sirtoca, porque a velocidade do Armin agora do Urano é muito alta. Então, toda entrada errada, ele leva muito dano na volta. O Halted também. Eles vão ter que ficar ligeiro aí com a casa, hein? O Sirtoca ficou house, o Gavel ainda não. É, mas o Guizão não vai conseguir girar o Deon. Cão, fusão com esses três. Ah, meteu mais um. Tá parado Beleza. mesmo. Não, ele porque ele tava só com três, né? Fui, agora tem quatro. Agora tá de boas. Tá housed. Tem que tá housed, Guizão, né? O Guizão. Guizão. E se cair esse solar aí que complica, né? É, mas foi Vai muito. Ah, complicar tem muito bastante. arma. Guizão tem muito arma. É, Só assim, cair se ele deixar, né? é o que eu disse. É muito arriscado o que o Surtoca tá fazendo, velho. É a vantagem de arma do Atlântico nesse iníciozinho assim, até acho que uns 8, 9 minutos, sem ter a quantidade de centauro, de uns 4 centauros pra estar tá micrando, é muito difícil o Zeus Tomou ganhar a estrondo, troca. ó. Ui, cauterou o estrondo com a Mas. paz. Pois é, Já tá vi bem cara assim. bom fazer isso mesmo, viu? Mas ó, agora o Guizão Ah, não. tá deixando os centauros fugir mesmo na paz. É porque se arriscou à toa, né, velho? Se arriscou à toa. Não tinha pra Cara, e quê ele. essa paz aí? Não, pior que eu já vi cara bom fazer isso, viu? Não, Gastar tem mais que pra fazer. salvar o Pra defender centauro. o É, centauro ali. defendeu o centauro. Mas é um risco à toa, eu tô dizendo. Tem que esperar ter uns 4 centauros. Com 4 centauros, velho, você micra muito fácil contra o Atlântico. E vai ter mais estrondo, né? E ele não vai ter mais paz. É, isso é fato. É E essa difícil. paz aí pode fazer uma diferença gritante aí no decorrer do jogo. É. Pessoal que tá no YouTube aí, não esquece de deixar o like que ajuda demais aqui o meu trabalho. Tá gostando da final? Deixa o like. Se não for inscrito, se inscreve no canal. Nem sei se eu estou perto aí dos 2.000, quanto que eu tô. Mas estava bem próximo, viu? Faltava uns, sei lá, 50 por aí. Ele deixou o view mais adiantado. Ixi, centauros vão levar um. Pior que o Sirtoca jogando joga muito, né, meu? Ele micra muito bem os centauros. Ele não liga de É matar isso aí. view só, ele mata arme. E esses matadinhas de arma faz uma diferença gigante no, na pontuação depois. Exato. E essa é uma característica que o cara que quer fazer aí o É raio de isso que centauro faz tem que igualar a ter, né? população, Micrar velho. bem. É isso que faz igualar muito a população. Agora o Guizão fez algo que ele não fez naquela outra partida, fez quirobalista. Tiro cedo. Boa leitura do Guizão. Essa casa vai, não tem Já, jeito. já, já era. O solar já foi. É muito forte, né, velho? Hipócrita, né? Os óptas de Zeus Já tá são repondo a mal. casa ali no O fundo ali Guizão já. tá com 3 mil parado agora, começou a movimentar um. Já tem 2 mil parado ali. Agora vai perder um arma que se bobear, já voltou pra trás. Nossa, é um jogo de muita estratégia, né? Ó, o Sirtoco, ele sempre vem onde não tem herói pra matar um pouquinho.
Tira um turma aqui, um turma ali, e a pontuação do Guizão vai indo pro buraco. E não tem jeito, o especial do Centauro ele vai bater, né, velho? É. Ó, pra mim só falta pro Sirtok fazer o médico, né? Não, não consigo me convencer dele não ter um médico, cura muito rápido. Cara, se o Sirtok der uma bobeada de leve aí com esses Centauros, quando o Strong tiver recarregado, vai perder esses Centauros fácil, viu? Ainda mais que estão com pouca vida, né? É, estão todos já fracos aí já. O Sirtok tem que rodar um pouco mais muito ainda, deixa eu ver quanto tempo. Porque nessa movimentação ele vai matando, entendeu? Se ele ficar muito parado, ele não vai conseguir encontrar esses heróis aí, ó, como fez agora. O Sirtok não se liga muito no lance do médico, né? O médico pra ele aí seria muito útil. 1 minuto e 38 pra recarregar o... Caramba, demora esse estrondo pra recarregar, né? Demora um pouquinho, já tá quase ali. Demora pra quem é o Atlântico, né? Pros adversários. 260 segundos, é tempo pra caramba, bicho. Não tem hora que você tá jogando que você tá desesperado pra ter o estrondo e tá recarregando. Olha como vai minando a tropa o Sirtok. Só o que ele toda já perdeu de turma aí, Bornilo, acho que se ele perder um centauro já valeu a pena já. Toda vez que ele sobe, ele leva um, velho. É, olha aqui embaixo, agora vai levar um raid. Saiu pra brigar com os Zil mesmo. E eles matam os turma, né? O Sirtok provavelmente vai voltar com os centauros. Os centauros vai já matar tá tudo. Voltando. É, vai matar tudo aí. É, mas já vai perder Zil também, né? Sim, tem que o Guizão tem que fazer isso. E o Guizão vai ter que usar o estrondo pra fugir aqui? Não vale a pena soltar o estrondo pra isso. Deixa os turma morrer. Aceitar que isso aí é o pedágio que ele paga, né? Pra dar um raid nos Zil, né? Agora vai aproveitar pra avançar um pouquinho também com a tropa. Já tá fazendo isso. Que relíquia é essa aqui? Três macaquinhos. É boa, pra dar informação é boa. Nossa, sobrou só três turmas? É, mas nossa, tá vindo pra cima da tropa. Ah, ele viu antes. Já vi. Mas ele quer continuar aqui. Ele tá correndo risco de levar um Strong e perder um Centauros aqui. Sim. Mas tá pedindo. Finzinho, né? O Strong já recarregou. Deixa eu acertar. 8 segundos. 7. Você pode clicar no arm lá, 5, 4. Não mostra, ó. 3. É. E no arm tá não ali, mostra, só zero. Lá. Não, agora que mostra sim. Quando você clica no arm e vai no estrondo, ele tá lá, disponível. Olha lá embaixo, ó. Não, acho que não, hein. Aí, ó. Só ali em cima mesmo. Ah, é só lá em cima. Só lá em cima. O Guizão jogou as torres também pra ajudar na proteção ali. 9 centauros. O Guizão ainda tá girando, vê aí. Ele fez 9 já. O Guizão não, desculpa. Tá girando ainda. Cara, perdeu só aquele detalhe ali. Nossa, agora ele tá bobeando. Aquela mina agora, de ouro ali, ó. Essa mina de ouro pode ser. Precisa de uma casa urgente ali. É, tem que ter uma casa urgente ali. Já subiu. Nossa, o Guizão, acho que o Guizão perdeu uma ótima oportunidade de dar o estrondo ali, viu? Foi. Acho que ele vai esperar um momento assim que ele acha que é. Começou a soltar Ibicon agora também. Agora, ó. Ah, esses centauros querem morrer. Olha só, toda vez cara, o Sirtok tá pedindo, meu Deus. Pô, mas ó, se ele perder um centauro só, ele já tá na vantagem. Tanto de arma que ele matou. Rapaz, se ele acha ali, ele vai lá, ó. Ele tem que ir, né? Porque ele sabe que ali tem uma mina de ouro. Sabe que já acabou do Guizão, ele tem que ver, né? Ele já viu que não tá nessa mina, só pode estar nessa. Não tem mais nenhuma outra. E o pior é que o TC mais safe do Guizão não tem nada, velho. É. Ser mais safe pra ele pegar ali o segundo CT. Não tem nada. Esse jogo complicadíssimo pro Guizão, viu? O Sirtok já tá. É absurdo. Tem uma mesmo. Caça ali que olha é a diferença de pontuação. Já tá pegando será aquela que o caça. Guizão. Nossa, olha essa pontuação. Não, mas essa pontuação é centauro, tá centauro. Por conta das unidades míticas. É, dá muita pontuação. Mas é assustador, né? E ó, vai perder todos os turmas aqui agora. Sobrou um ainda. Complicado. Ali. Os dois já estão full pop. Parado próximo da mina de ouro ali, Nike. Dá uma olhada. Pegando. A da tropa ali. Olha, tá fazendo uma turma ali. Ora. Ixi, perdi o nome do inscrito novo aí. Alguém puder ver depois? Será que agora o Sirtok vai querer briga? O Sirtok já tá pegando aqui o segundo TC. Os dois caras full pop, então a tendência era isso mesmo, né? Quem ia pegar o segundo TC. E o Guizão subindo uma torre ali pra proteger a mina de ouro. Tem 8 centauros, deixa eu ver se ele tá subindo. Tá, continua rodando centauro, hein? Já vai sair mais um agora. Eu tô surpreso pelo Sirtok não parar esses centauros e pegar centro, velho. Ele tá pegando um já. Já pegou tá pegando um.
Já pegou? Ele vai acabar de coletar essa carne. Provavelmente vai pegar essa outra carne que tá mais avançada aí. Alguém viu o nome aí do novo inscrito que apareceu? Não consegui ver, Vilante. Tentei ver aqui, mas não cara, peguei. Cara, se você se inscreveu e apareceu a musiquinha, não li seu nome, perdão, fala aí no chat que a gente lê. Comenta no chat aí. Tem bastante caça aqui perto do ouro, né? Sim. Tem. Olha, tá tentando proteger bem aqui o Guizão, essa mina de ouro. Ele sabe que é importante. Chegou a tropa do Sir Toca ali. É, mas o Sir Toca, se tivesse com os centauros juntos aqui, né? Dá pra brigar. Ele vai tentar fechar ali. Ah, inteligente o Guizão. Guizão não deixou. Chega pra lá brabo agora. É. Ele tá literalmente um jogo de xadrez aí. Agora sim, ó. Eu acho que o Sir Toca. O que é que o Sir Toca pode fazer agora? Para de girar tudo, velho. Puxa um heróica. Aproveita que o Guizão não tá agressivando. Porque senão, vai dar problema pra ele, velho. Quem puxou o Iraque foi o Guizão, deixa eu ver porque se o Sir Toca clicou. Estrondo mais Império, não. Nossa, Estrondo mais Império vai fazer um estrago, velho. O Sir Toca tá bem no jogo, olha, esse Cataskopos era pra tá dando informação aqui, ó. 10 centauros e não tá vendo ali. Nossa, não pode fazer isso. Ainda voltou por aqui ainda. Podia dar um Estrondo aí, tomou Estrondo. Ai, não tem paz agora, essa paz agora vai pesar, hein. É. Perdeu bastante arma ali. Conseguiu nada aqui com os centauros. Vai no ouro agora. Eles vão ter que estar ligeiro. Tá ligeiro, tá bem ligeiro. E agora, o que Sir Toca tem que fazer nessa? Pegar mais um TC? Pegar a heróica? Ah, tá pegando heróica já, ó. Dionísio. A heróica agora. 23 a madeira. Nossa, o Guizão perdeu aqui o Sátiro. Mas foi e o Guizão tá acumulando recurso ali. Não vai demorar muito mítica, se bobear. Pra pegar a mítica, não. Tá erguendo o palácio. Tá protegendo muito bem ali. Aquela área. A mina de ouro ali. Daniel R. Wagner. Eu sendo o Sir Toca, eu teria aproveitado agora que o Guizão gastou estrondo e tem que comprar uma briga, velho. Um pouquinho ali atrás. Sem ser embaixo das torres, claro. Mas eu acho que dá pra comprar uma briga. O Strondo com essa quantidade toda de centauros? Eu acho que ele vai comprar a briga agora com bronze. Vai fazer isso agora com bronze aí. E vai querer que levar comprar aqui, ó. Só que é arriscado, hein? Mesmo assim, é arriscado. Se o TC subir, aí ele não pode nem comprar a briga aqui. Nossa, olha como o Guizão vai ali pra cima, velho. Isso é perigoso, velho. É bem tá perigoso. Tá perdendo aldeão. Vamos ver se o Sitoca vai voltar pra defender ou vai atacar. Vai voltar. Aproveitar pra atacar. Tá voltando. Nossa, se voltar com os centauros... Nossa, essa é a fight do jogo, velho. E ainda é ruim tem pro Guizão, hein? É ruim pro Guizão. Não precisa nem de bronze pra ganhar essa luta, eu acho. Não precisa, mas... Nossa. Não precisa. Ó os heróis como tão distantes. Vamos pegar a Hydra no meio do caminho. Guizão arriscou bastante, hein? Arriscou. Ó, o Sir Toca tentando passar pelo meio pra salvar o Centauros. Fez muito bem. Usou o bronze. É, agora é correr, né? É, tem vai que correr. Vai comprar essa briga. Agora o Guizão tem que assumir que vai perder alguma coisa aqui e... Olha, só perdeu muito herói, velho. Só sobrou dois heróis. Tá fazendo arcos, tá fazendo destruidor. É. Esse ataque do Guizão ali foi alegria pro Sir Toca. Cara, mas de certa forma foi bom pra ele. Deu tempo pra ele poder pegar o TC dele, né? É. Eu acho que assim, velho, se você tá jogando defensivo, você tem que sair com um grupinho de raid pra pegar info. Não agora, brigar se deslocar aqui é ruim com toda a tropa, né? É, não precisava se deslocar com aquilo tudo. Tem um turno herói aqui que o Sir Toca não mata. Tá levando muito dano do TC e do palácio. Briga boba. Jogão, Eduardo Vargas. Jogão. É, essa briga foi melhor pro Guizão, hein? Lutou em cima da reposição, debaixo do TC. TC e palácio. Perdeu a Hydra também, ó. Nossa, Sir Toca levou aí um prejuízo. Vai tentar ali. Vai tentar acertar tirar a casquinha. Aí, Guizão. Muito ligeiro, Guizão, muito ligeiro. O Sir Toca tinha que rodar um pouco mais com esses centauros na base do Guizão. Tem que tentar aí, ó. Dá um rolê na base. Pega aquela madeira lá afastada. Ele tem uma madeira lá embaixo, super afastada. O Guizão. O Sir Toca podia estar indo lá. Nem sei se tem casa naquela madeira. Dá uma olhada lá. Felipe, bem-vindo aí pra se inscrever. Olha lá, ó. Nossa, essa madeira tá boa pra raiz mesmo. E o Sir Toca, pelo jeito, vai procurar agora, hein. Cara, faltou médico. Necessariamente, poderia ter deletado uma casa e ter construído uma casa ali, hein? Sim.
Tá no raid. Aí agora sim, esse raid aí já é mais interessante. É, pronto. Pouca isso coisa... aí é bom. Pouquinha é. Coisa. Pega uma info, deixa o... Sertoca voltando com tudo que ele tem. Nossa, o Sertoca tá voltando com tudo. Terceiro TC pro Sertoca. Ah, é porque ele tá pegando TC, né? E o Guizão vai ter informação. É. Mas também não tem, como, não tem como ele impedir, não, né? Sete destruidores é complicado, viu? Vamos ver o que, que vai dar aí. Tá indo pra cima? Centauros dão conta, né? Tá indo pra... Parou um pouco ali pra matar uma... Matar um centauro. É. Como é que tá, Pop? Os dois full Pop já. Então, vê como é que tá o arsenal, Light. O arsenal tem conta, tem algum arsenal? Oh, nada, nada, nada pro Guizão, nada pro Sirtoca. Só tão com médio, né? Ui, esse centauro aqui. Nossa, o bicho, o bicho é Matrix, né? Matrix, Neo. O cara desvia, ó, desvia das flechas, meu. É surreal. Já começou a fazer ir pra pista. O destruidor não vai dar nem pro cheiro. Sim, mas essa é o combo mesmo. Tem que fazer ir pra pista. Já pegou. Conseguiu pegar o TC, pra ele foi bom. Guizão também tá indo atrás Guizão disso. Guizão também, mano. Tá indo pros terceiro TC. O problema do Guizão é que ele tá focando muito lá no Gold com os centauros, ó. Não vai achar nada no Gold, ele só vai perder centauro no Gold. Guizão não, do Sirtoca, né? Ô, Sirtoca, né? Desculpa. É. Pressão por parte do Guizão aí. Sem o centauro tão recuando. O ouro, o Sirtoca já não consegue mais impedir o Guizão de pegar, né? Já podia estar focando em outra parte. Podia estar impedindo esse TC, pegando a madeira aqui, igual o Brutus falou. Ou até na briga, nossa. Né? Ó, nessa briga era boa. Se ele viesse brigar aqui junto com Arm e Centauros, não tem um herói. Sirtoca já tá fazendo ir pra pista, né? Pra já. Tentar segurar aí o destruidor. Era, hein? Olha, era. Sirtoca já clicou, era. Era. O Guizão tinha eco, velho. Pra ir também, né? Cara. Foi não. Agora eu iria Festus, velho. Ainda mais com essa vantagem aí, a gente tá pegando. Vai pegar primeiro? É. Festus aí. Hefesto era quase GG, né, pra falar a verdade. É porque Hefesto é aquela coisa mais safe, né, velho. Você vai... Safe. É jogar pelo seguro, arsenal, né? Vai passar o arsenal cedo. Não, vai fazer não... ali muito, vai fazer seu... No jogo normal não tem como você perder, né. Num jogo normal, numa situação normal de temperatura e pressão, Hefesto é GG. Não, assim, num jogo de camp, né, que é um jogo que ainda mais se você perde de 2-1. É. Vai pelo safe, velho. Vai pelo safe, pega Hefestos. De boaça, upa seu arsenal. Começa a dominar as sides do mapa. Castelinho, Elépolis lá e acabou, velho. Atlântico tem que estar muito na vantagem pra ganhar do Hefestus, mas eu acho que o Guizão clicou também, hein? Caiu ali o recurso dele. Ele não clicou. Aqui também não. Aqui também não, clicou não. Nossa, então... Deve estar upando alguma coisa de arsenal. Pois é, jogo complicado pro Guizão. Talvez, véio. Pensando essa em Hefestus, né? Muito pesado, pegou. Olha lá. Será que ele vai tacar aqui? Tacou aqui mesmo. Na hora, nem pensou. Com certeza, nem pensa. Ainda vem centauro atrás. Nossa. Que limpa do Sirtoca. Tirou tudo que o Guizão tinha, só sobrou o destruidor. Nossa. Pop de 145 bateu 104 ali, velho. Nossa, que limpa, hein? 163 de pop contra 108 agora, nesse instante. E o Zopri tá bom, até o Zipapista do Zeus consegue derrubar a construção, né? E aquela coisa, o Guizão. Mas não pode tá vir nesse TC, né? Ele podia vir nesse TC, né? Sim, sim. Esse TC tá fácil de quebrar. Se o Guizão não tava indo mítico agora, que ele não vai nem tão cedo, velho. Vai realmente ter que repor todo esse arm, né? Prejuízo aí, vai ter que repor. Dificilmente. Pô, mas agora é a hora do Sirtoca vir quebrar esse TC, né? Com certeza. Tem que pegar esse TC que tá disponível. Tá muito fácil. Podia até subir uma fortaleza aqui e soltar Elépolis. Isso, tá exatamente. Tentando um raid em dois pontos diferentes, com o centauro e com a cavalaria lá em cima. Essa altura de jogo não vale muito a pena esses raids, velho. O cara tá 3 centros, já tá full view. Então, tá na hora esquece... dele forçar mesmo, né? Tá na hora dele esquece forçar esses e quebrar. Raids, tem que forçar pra levar. Tem que forçar pra levar os TCs, muito importante, velho. Né? É. Sim, sim. E ele levava, hein? Se o Sirtoca forçasse esse TC aqui, ele já ganhava o jogo. Botava uma pressão no Guizão, podia ficar 4 TC contra 2. E o Colosso, velho, ele é muito forte, velho. Mais finalmente, achou da madeira. Levou um. Tem que mirar no que não é herói, né? O que é herói tem dano reduzido. Vai ficar tirando flash até amanhã pra matar. Tá batendo acho ali do outro lado. Um. Olha aqui. Olha o tanto de destruidor que o Guizão vai derrubar essa fortaleza. O Sirtoca mirou no lado errado, né? Podia ter feito fortaleza no outro lado. É, mas vai levar esse TC, vai levar esse TC. O problema, o bom do Sirtoca do outro lado é que ele pode levar o TC e já pegar, porque ele tem aldeões ali do lado. Exatamente, no ouro aqui embaixo. Sim. Complicou. O Sirtoca já tá com o centro fortificado. Não sei se o Sirtoca já tá com pedreiros. Dá uma olhadinha. E o Guizão tá voltando, hein? Ah, não, tá ainda parou não, pro Melex, não tá não.
Parou pra matar uma Elépolis aqui. Elépolis tem muita vida, bicho. O Sitoca podia ir pra Pedreiros, velho. Tem economia pra isso. Tem. Nossa, ele usou o caos aqui, deu uma parada até no TC. E tem Centauro brigando com torre? Cara, tem que tirar uns view aí e reparar esse TC, né? É, se reparar, é que o Centauro atrapalha, né? O Centauro chegou aí, já não dá. Mas mais. Ó, não caiu, ó. Não caiu, ficou com... Nossa, com Centauro nada de vida. Derrubar. Opa, opa, nossa. E ele não viu, não matou o view, ó. Agora... Nossa. Ele já tem recurso pra poder ir mítica. Quebrou. Perdeu o TC. Galera, o Fonte do outro lado tentando tankar, tá fazendo papista também, tentando segurar. Vamos ver se toca, já vai puxar os aldeões ali pra tentar pegar o TC. Vamos ver se o Guizão clica a mística também. Agora ele tem aquele medo de clicar a mística. E como ele tá na desvantagem, ele gasta muito recurso, né? Se toca, tá se defendendo bem ali. É. Muito papista. Já tá upado pra pesado. Só essa Elépolis ali só pras caixas? Só pra arqueiro? Um Elépolis? É. Nunca muito. Ah, agora o que eu vou falar de novo é o médico, ó. Tá começando o power final do Sirtoca, mas o Belerofonte tem 13 de vida. Médico em uns 4 segundos, pegando o TC aqui, 4 contra 2. Já tá pegando o TC, excelente. Perfeitinho, o Sirtoca fez a coisa certa agora. É, e é isso aí, galera. Visão então, foi mítica? Foi. Tá indo foi mítica, mas o 2x2 aí, o 2x2 tá encaminhado. É, tá bem encaminhado. Ele upou pedreiros pra ter um Hecate? Não, ainda não. Acho que não. Eu não, eu vou até ter que ver com que o Guizão queimou recurso aquela hora, meu. Ele produziu tropa, né? Não, ele antes. Optou por fazer. Antes de produzir. Tá. Na hora que o Sirtoca clicou, achei que o Guizão também ia clicar. É, ele tava com bom recurso. Olha, ele vai tentar impedir mesmo. O TC, hein? E vai conseguir. Se ele, ele focar, ele parou, consegue. Ele não focou. Nossa. Agora sim. Ele consegue parar, ele consegue. Puxa, agora complica a vida do... É, mas ó, vai perder o outro TC. É o TC que tá indo o Hecate, ele tem que vir defender aqui. Meu Deus. E o Sirtoca indo atrás com um monte de... Ele já percebeu que ia ser complicado ali. Vou mandar um WP pros caras que eles merecem. Jogão. Jogão, cara. Jogão. Bom, vocês querem ver o pós-game, né? Seria legal. Fala aí onde que manda. Vai, não, vai de 1 em 1, vai na economia aí, vamos dar uma olhadinha na economia ali. Economia, Sirtoca ganhou em tudo. Mano, já tinha até ouro de comércio agora. Sim. Agora militar. Essa aqui é militar bem equilibrado, na contagem, né? Mas em unidades mortas, o Sirtoca deu um show. Ó, galera, matou muito chat mais. Aí tá curtindo bastante aí. Acharam realmente foi um jogo de alto nível aí. Tempo deles aqui bem parecido, só a mítica que foi a vantagem, né? Sim. O Guizão pegou até a heróica primeiro, né? Mas a mítica quantos, foi a diferença. Quantos centauros será que o Sirtoca fez? Vamos ver agora. 21 centauros. Polimarca. É. Tá doido? É abusonha, abusonha. Cara, e no final das contas, a tempestade de Hera lá foi assim... Foi muito boa. É, boa. A gente falou da tempestade, mas rapaz, foi ótima. Agora a última pegou partida. Primeiro, teve a vantagem ali de poder usar ela. O erro do Guizão aí, eu acho que foi dar aquele ataque em vez de puxar uma mítica, velho. Aquele ataque ali, ele sacrificou uma tropa. Foi impressionar. É, perdeu muita coisa ali. Bem, bem desnecessário aquele ali, velho. Ele puxa a mítica ali. Agora eu vou ver os deuses. Os deuses aqui no PV agora. Vocês têm alguma aposta aí? Vocês têm que falar os deuses no PV? Cronos, Zeus. Cronos pro Guizão, Zeus pro Sirtoca. Mapa aleatório, deuses no PV. Eu tenho um grupo com eles aqui, vou até fechar o grupo porque eu não corri o risco deles mandarem aqui. Fonso tá engolindo seco aqui, tá um pouco nervoso. Quem será que vai ganhar essa aposta, hein? Caraca, mas que bom, meu, que bom. Agora eu já tô muito feliz. Bacana, já tá 2x2, deixa eu acertar o placar. Todo mundo ganhou nos seus mapas, né? Sim. Visão jogou 2 Mediterrâneo, Sirtoca uma Tundra, uma Savana. Caramba, até baguncei meu cabelo aqui, a esposa vai ficar brava. Já pensou se esse terceiro mapa e sai o Medite? Meu Deus do céu, Sirtoca vai ficar bravo, hein? Ah, eu torço pra que não caia Mediterrâneo, não. Eu quero cair um mapa diferente. E a última partida agora. Rapaz, 11-4 já, meu. Momentos decisivos. E aí, eu acho que vai ser Cronos versus Zeus, hein? Eu acho que o Guizão não vem de Urano. Eu acho que o Guizão vem de Cronos.
Só falta o Sirtok me falar. Né? O Guizão fala que na Steam ele joga melhor com Cronos e no Voble melhor com Uranus. É, ele falou e fora, mesmo. E fora que tem a possibilidade de cair mapa de água, né? Então, realmente... O Cronos é melhor, né? O Cronos pra o Guizão, né, no caso. Pra... Sim. Pessoal, é. A enquete aí no YouTube, 177 votos, 64% apostando no Guizão, 36% no Sirtoca. Quando começar o próximo jogo, eu vou encerrar a enquete, beleza? Perfeito. Coloca 2x2, já coloquei que tem um delay. Pronto, já tem. Qual foi os apostos de deuses pra vocês? Cronos versus Zeus. Cronos e Zeus. Erraram, meu. Cronos pro Guizão e Zeus pro Sirtoca. Urano contra Zeus. Urano? Oh, Urano contra Guizão. Zeus. Que zé, surpreendeu Guizão. Aí. Mapa aleatório. Tá mais preocupado com essa questão, acho que, do Centauros, viu, Bruto? Pois é, mas, ó... Particularmente, eu não achei que o Sirtoca usou tão bem os Centauros assim nesse jogo, velho. Pois é. Tá querendo ter ali o estrondo, ter ali a mobilidade da tropa. Acho que ele tá se sentindo mais confortável com isso. É engraçado porque o Guizão, ele muda um pouco da ideologia de jogo dele, né? Porque, o que ele falou. Ele vinha furando, né? Porque assim, contra o player, né? Superchat, hein? Ele não se preocupou tanto com os Centauros. E até que porque no último jogo ele meteu Cronos, né? Saiu o Superchat aí, galera. Marcos Ferreira. Viva o grande general. O mestre general Gama. Sério? O cara falou isso mesmo? Fã do general Gama, bacana. Foi. O grande mestre general Gama, 3K na teoria. General Gama que tá fazendo um curso de teoria de Age of Mythology. Ah, hoje é quinta... Essa semana eu vou postar uns vídeos dele aí, que eu não tive tempo de editar ainda, fazer uns áudiozinhos. É, então assim, deixa eu até... Mas muito bacana, meu. Então vocês vão ver galera... uns vídeos de teoria do General Gama, e quem quiser aprender mais, só chamar o General Gama e fazer o curso dele de teoria, de curiosidades do Age of Mythology, vocês vão gostar bastante. Vou trazer agora uma degustação pra vocês. Vou fazer uma pergunta aí, o pessoal que tá no chat, né? Casa de apostas, pessoal, tá aberta novamente, hein? 2x2. Agora é a oportunidade. Quem não apostou, a hora é agora. O momento é esse. Esse é o momento. Geral tá torcendo pra cair o Mediterrâneo aí. Ai, Deus. Se botar essa enquete aí, Mediterrâneo ganha 100%. Deus contra o Urano. É... Vamos ver, agora é o momento mais tenso da partida, né? Bora, na verdade. Que mapa que vai cair? Já pensou se o Sirtoca jogar 3 Mediterrâneo? O bicho vai ficar muito brabo. Olha, mas eu vou te falar. Mediterrâneo aí é bom pro Sirtoca, viu? Com Urano? É, contra o Urano, né? Eu sendo Sirtoca, eu tava querendo Mediterrâneo, o Guizão não pensou nisso, né? Que podia cair o Mediterrâneo, não. Meu. É o que eu e o Bruto estavam comentando aqui. Ele, se ele tivesse pego o Cronos, ele estaria mais resguardado pra um mapa de água, né? Caso caísse. É. Valendo o título, 2x2, Guizão ganhou 2 no Mediterrâneo, os mapas dele, Sirtoca ganhou 1 na Tundra, 1 na Savana, os 2 mapas dele. Não teve surpresa nos mapas aqui, caiu Anatólia. Olha. Urano, ele queria estar de Zeus nessa, hein? Ai. Ah, ele queria estar de Zeus nessa. Como ele queria estar de Cronos. Como ele queria estar de Cronos? Ninguém acertou, hein? E o pior é que, como esse aleatório gosta de mapa de água, né? Porque a gente fez uns testes antes de começar, o Spartan tava aí junto. E só caiu mapa de água, meu. Mediterrâneo, Anatólia, só caiu mapa de água. Aleatório é meio bugado pra isso. Como tá a premiação aí desse jogo? A premiação tá em R$300 pros três primeiros colocados. Eu ainda não... Eu já tinha definido como que ia ser a divisão, mas não lembro agora. E foi um patrocínio do Maravilha. Chacal, da Zolug e do Obito. Três juntos. Show. Deram 300 conto aí de dinheiros. Eu não dou premiação pro torneio de verão, só se tiver patrocínio assim mesmo. Eu faço premiação na Copa, né? Eu faço o troféuzinho. Acabou que ainda saiu aí o torneio com premiação. Saiu com premiação ainda. Legal. Eu falei... O Chacal foi o primeiro, ele perguntou, vai ter premiação? Eu falei, não faço pro torneio de verão não. Ele falou, então vai ter. Aí já... Olha só, cara, o Chacal é um cara gente boa. Fazer um comentário bem rápido já a respeito do jogo. É isso que eu ia comentar, o vacilo do Guizão, velho. A gente sabe que jogando contra grego, o ideal é bater o sino
Bota o aldeão pro outro lado, velho, porque o cavalinho vai incomodar. Já tá lá, marcando presença. É, ele tem duas opções. Ou ele bate o sino e vai pro outro lado, ou ele vai ter que fazer uma casa aí muito bem feita pra que o Vio fique dentro da, entre a casa e as árvores. Fato. Agora o Sirtoca também deu um pouquinho de mole com esse cavalo, né? Acabou perdeu levando muita muito vida, dano. Né? É. Foi. Tinha que bater, porque correr, voltar, bater, incomodar correr, de bater, novo. Correr, sim. A ideia não é matar o Vio, né? Só ficar enchendo o saco mesmo. Exato. Incomodar bastante, deixar com um pouquinho a vida mesmo, porque o problema é que o Sirtoca foi um pouquinho desatento e acabou perdendo muita vida ali, ó. Não quis arriscar mais, né? Mas E dois agora ele tem que hits fazer a ali já. exploração também do Capa Catascopos, né? Preta tá dizendo aí que Anatólia é o pior mapa do game. Ah, pra mim é aquele Midgard, meu. Aquele é um mapinha ruim pra caramba. O Mediterrâneo, esses mapa mapas. de água, o Mediterrâneo eu gosto muito. Tô bem sincero, Mediterrâneo também eu gosto gosto. demais. Afonso tá mandando boas energias aí pro Guizão. Tá interessado aí que o Guizão vença. Ó, teve superchat aí. Superchat ali, ó. É do Lester? Lestery. Superchat. Vocês podiam fazer um campo que os mapas fossem de ilha. Seria bem top para diversificar. É meio complexo fazer com ilhas, Erebos, esses É mapas, que né? esses mapas são menos. Eles nem caem na ranqueada. Eles são Sim, então menos são bem menos justos, né? E conhecidos. eles são menos justos também. Caem umas situações neles lá que, Assim, tipo, dá muita vantagem pro player. na verdade é legal até fazer com esses mapas, sabe? Mas desde que seja avisado também no início, porque É. aí você vai ter que Cara já bolar vai entrar ciente. estratégias, Sim. estudar um pouquinho o mapa. Se não, velho, Então, mas fica tem alguns chato até de assistir mapas. um Você pouco. pega aí, sei lá, Jotunheim lá, aquele mapa que tem os. Uns negócios, uns muros de terra. Pô, pra Gaia, aquele mapa lá é perfeito. O cara enche de Qual? floresta lá e só buma. Aquele mapa que tem umas Qual? paredes de terra. Eu não lembro o nome dele. É o Jotunheim. É, Jotunheim, esse mesmo. Você enche lá de Jotunheim. floresta Gaia e buma. Faz o É. titã. Mas aí se do outro lado tiver um raio, É, se tiver um Ra, vai. puxar um poderio. É. Daqui para que a madeira acabe, Mas é, GG. são mapas que tem umas questões muito fortes, assim, pra alguns deuses, né? Sim. Aí acaba não sendo tão justo. Não, eu acho legal quando é campo de TG, sabe? Que fica disponível, ilhas, esses Isso. mapas assim. É legal Mais porque comum. os caras fazem estratégias e fica divertido. Tipo, sempre bota, vamos supor, qual é aquele que é dividido? Acho que é Rio Nilo. É Rio Nilo que tem um rio no meio e fica dos lados? É, Aí os caras sempre montanhesco. pegam, né? Ah, não, Montanhesco? montanhesco, Não, montanhesco. não, Montanhesco não. É o Rio Nilo mesmo, eu acho. Que é literalmente um rio Tem a água que passando. você fala, né? É, mas é uma água que corta o mapa de uma extremidade à É, outra. esse mesmo que você falou, Rio Nilo. Eu lembro do Age E 3 esse mapa, mas no Mythology eu nunca joguei. aí os caras vão lá, um fast poderio, e aí fica aquela pancadaria pra ver quem derruba o poderio Não, junto pra brincar primeiro. eu acho muito bacana, É mas pra divertido. camp eu não sei se a galera ia curtir assim. Talvez vocês que assistem iam curtir muito, mas os Não, jogadores, né? pra assistir é divertido, É. assim. Pra Mas assistir é bacana, mas TG, assistir é muito jogadores. divertido. TG, porque TG tem mais possibilidades, né? De submundo, de SS, mas de X1, velho. De X1 não. E toca passou pra clássica primeiro. Guizão passou logo em seguida. É, o Guizão já tá indo lá pro outro lado. Ele fez quantas docas dos. Fez uma, duas docas de um lado, Duas, uma tá doca do fazendo uma. outro. Lá do outro lado Se toca também. duas docas de um lado e duas docas do outro pro se toca. Bem mais doca, né? Minotauro mata fácil, acho, prometendo, né? Mata bem fácil. Mas ele vai usar o valor aqui, ó. Vai pegar um Vio e nos três oráculos. O problema é perder esses oráculos igual ele fez lá no Mediterrâneo, perdendo a borda da Anatólia, né? Eu de Atlântico eu não curto Medit. Ou oh, Anatólia, velho. É um mapa complicado mesmo. Eu não gosto não. Mapa, Também eu acho não mapa ruim curto. pra Atlântico. Mas não teve muita opção, não. É, velho. Eu acho aí que o Sirtoca tá numa leve vantagem, viu? Bastante vantagem. Eu acho que já é uma vantagem aí que Zeus tem naturalmente, né? E esse mapa é muito bom pra Zeus. Vai perder um barquinho, ó. Não colocou pra dentro, com a doca aqui do lado, Perdeu. ele foi pra lá, meu. Bobeou, bobeou. Tá housed, né? Os Os dois dois estão estão. housed, Ah, Os agora o dois. Sirtoca fez. Kizão continua housed.
fazendo tá a casa. Esse mapa eu acho muito nojento de micrar, meu. Muito pouco espaço, né? É muito apertado. Muito é mais, apertado. Mais na força bruta mesmo e spamadoca. É, isso é uma vantagem pro Zeus também, né? Esse mapa, por ser tão apertado assim. Porque o Atlântico, por mais que ele tenha aquela velocidade de... A velocidade do ar. Dá pra usar, né? Como é muito apertado, quando você vai voltar, eles meio que se embrulham tudo ali, vão se embaraçando. Eles não usam a velocidade como consegue ser usada lá no Mediterrâneo, né? Aí puxa um pouco, mas esse alcance a mais. E essa restauração ali, bicho, é... É, a aposta do Sir Talk, eu acho que é usar a restauração nesse lado e ganhar esse lado. Visão já tá, os dois já estão house de novo. De novo. Rapaz, e com a mesma pop. Olha, o Sir Talk tá batendo aqui, hein? Pressão do Sir Talk, meus amigos. E o Guizão não tem nem arma pra defender. Vai mandar ali o Oráculo e o Prometeu. E é pouco, hein? E é pouco. Nossa, esse arma não dá conta de defender, não. Não dá conta, não, viu? Não tem vai outra defender. Mina de ouro? Tem a mina de ouro recuada ainda, né? Tem uma mais safe ali, mas vai precisar fazer tropa aí. Não sei se vai conseguir por causa dos barcos na água. Velho, se o Sir Talk tivesse feito... Que situação. Situação péssima aí pro Guizão. Se o Sir Talk tivesse feito essa casa avançada... Pro Arme colar aí, ia ficar muito difícil pro Guizão. Já não tá fácil, não, hein? Não, se bobear, ele perde esse... um view agora. Nossa, ah, não mata. Não mas mata, tira não muita. É RPKill. Jogo muito encaminhado pro... Nossa, que situação, essa hein? Pressão em terra do Sir Talk foi muito boa. Foi muito boa. Pode usar ainda a restauração no mar pra manter o mar. É. E continuar com essa pressão na terra. Exatamente. Guizão tá aproveitando o outro lado lá com pesca, ou Light? Só tem não, três barquinhos só. Três barquinhos o Sir Talk tá aproveitando mais até. Tem quatro. Sim. E esse lado aqui é impossível do Guizão ganhar esse lado. Quando o Sir Talk resolver ganhar, o Sir Talk ganha. Talvez o Guizão pudesse fingir que é nesse lado e forçar no outro, né? Sei lá. Já tá vindo pra cima ali. Quando ele chegar aqui, ele ganha, meu. Tem restauração ainda. Complicadíssimo aqui pro Guizão, viu? Eu não quero dizer GG, não quero dizer GG, mas... Mas é quase, hein? É quase. Triste a vida do Guizão aqui. Ele não é, o tá Chapolin tá rindo à toa aqui no chat. Eu nunca vi o Chapolin tão feliz como eu tô vendo agora. Falei de micro mal aqui, hein? Passou atrás um barquinho. Teve um prejuízo grande o Sir Talk. Guizão agradece. E nós também. Ô, louco. Tem que tirar Kiro e Murmilo, velho. Ele tem que parar mago, isso não é pra ficar forçando o mar. Só se defender ali, para de girar. O Enos aí, no caso, eu acho que não agradece, viu, Light? Tem que se preocupar com a terra. Ah, ele tem por causa de Murmilo ali, já, o Guizão? Não, esse, o Enos apostou no Sir Talk, não, no Guizão, é. É. Então, o Sir Talk sacrificou aqui uns barquinhos. Nossa, e o Enos ficou feliz. Velha. Mas a coisa tá muito feia por causa da terra, meu. É a terra que tá decidindo. Opa, teve super chat aí, hein? Cara, e o Guizão não tava esperando isso. Do Leco. Leco antes de novo. Acabar, agradecer jogadores, os comentaristas, o Light, baita camp. Torci mais que futebol e voltei a acompanhar um jogo de infância. Pô, valeu, Leco. Valeu, Leco. Muito top, cara. Essa é a nossa alegria, valeu cara. Demais. É o Age of Mythology voltando. Olha, ele vai tentar quebrar, hein? Isso pode ser um erro, hein? Tem estrondo, tem os heróis. Nossa, perdeu o Minotauro. Ixi. O Toca tá querendo garantir a vitória rápida, né? Mas fica muito perto. Não pode afobar, não pode se afobar. Tá o Guizão na água também entregando os barquinhos dele. Cara, eu imagino que o Guizão deve estar bastante nervoso, cara. E o Guizão trouxe os barquinhos pra parte de cima agora. Tem alguma pesca culpada, Light? Sir Toca já. Rede de arrasto já pro... Guizão não. É. Até nisso o Sir Toca tá melhor, né? Que o Sir Toca deve estar feliz, né? Mínimo, velho. Ele ainda vai ficar falando que só perde pro Guizão no Mediterrâneo. A zoeira do grupo. Eu espero que ninguém saia do grupo. Lá, vocês vão ter que me engolir. É. Vão ter que engolir o Sir Toca. Ah, o bicho joga muito, não tem como negar, né? Joga muito. Não. Joga bem, joga muito bem. Esse mérito aí não tem como tirar do cara. É. O cara pode... A atitude dele ali não foi legal, mas jogar, o cara joga muito. Mas eu vou ponderar muito aí o que ele falou. Um aldeão, um herói ali. Cara, muito, ele deixou muito... o aldeão livre pra poder tirar a doca, hein? É. Tá bom, isso aí. É. Tá tranquilo. É que ele tá ganhando esse lado sem nem usar restauração. Sim, aí ele vai ganhar... Nossa, tá ele muito vai ganhar caminhado. Os dois lados, na verdade. Isso aí ele vai ganhar... Ele tá muito caminhado. Lados. Eu não sei o que o Guizão poderia fazer nessa situação. Não faço ideia. O Guizão...
O Guizão vai ter que pegar umas tropas aí, assim como tá agora, meio espalhadas, e tentar matando, botar pressão. Né? E tentar botar pressão na saída do gold do Sweet Talker Andrade. Mas só que teve mais um Pix aí. Mas só que eu acho que ele tem muito gold ainda. Lucas Valdemir. É o Chapolin Colorado. Chapola rindo à toa. Na verdade, ficou elas por elas, né? O Chapolin perdeu o Pix, né? Se o Surtoca ganhar aqui, o Chapolin só recupera o prejuízo que ele levou no jogo Guizão contra Gan, que ele apostou no Gan e o Guizão ganhou. Sim, sim. Olha que perigo, viu? Pode ser que esses... Pode ser que esses... Nossa. Tem Strondo ainda, né? Tem Strondo. Tem Guizão Strondo, tá segurando, né? Ah, o Strondo não tá carregado. Nossa. O Surtoca tá focando em tirar as casas. Tirar, né? As casas. É prejuízo de economia, né? Sim. E o Nomar, ele tá limpando tudo, né? Tá deixando... E 80 e 80 ali de madeira, você... Ah, não sobrou nada do Guizão nesse lado e vai perder tudo aqui também, sem nem a restauração. Surtoca massacrando no mar, pô, a torre. Guizão já tá pegando heróica já, ó. Dionísio já, 65%. Guizão pegando mais um TC. Entendi, porque o Surtoca nem precisava upar essa torre. Ó, aqui pode ser interessante pro Guizão, hein? Tirar um pouco de recurso do Surtoca, ó. Usou o Strondo agora. É aquele de minar os recursos do cara, né? É, tirar um pouco de arma. Isso aí é... Mas ainda é na muito difícil, opinião, né, na minha bicho? Opinião, não vai fazer muita diferença. Esse jogo aí... Já foi? Se toca, só perde se quiser. Se quiser, também acho. Acabou a mina dali, vai ter que pegar na mina avançada. Já não tem mais torre em lugar nenhum. Como é que ele vai brigar no meio contra a bronze? É. Não dá, não consegue, assim, ó. É GG. Não tem... Rapaz. Olha, já tá até com o arsenal, velho, upado o Sirtoca. Só que já tá com a malha upada. A Mali ainda tem aquela lança lá também, ó. E já tem economia pra ir mítica. Thiago Oliveira, os gregos fazem um bom jogo aí em mapas de água, mas no caso, o Zeus e o Hades tendo a restauração Nossa, ali... Nossa, tá metendo GG no chão, se toca. Tá metendo GG no chão. Muito, muito bom, né? Não, rapaz, com o Poseidon, isso vai dar o que falar, hein? Clicou era já, já clicou era. É, Guizão, essa era aí, pra mim, Guizão é brabo, tá resistindo aqui, fazendo o que pode, mantendo aqui o nosso entretenimento e lutando até onde dá, mas vai tomar uma tempestade de raio cruel. E diga-se de passagem, né, pessoal, tem que deixar claro que o Guizão fez um baita campeonato. Pô, ele eliminou o player, mano. Eliminou o player, nossa, o Gun, o Enorth também, né? Eu sou muito fã, pra mim, eu já vi o player na final, né? E o Guizão surpreendeu aí. Não, acho que todo mundo falava assim, que o player já era o campeão. É, não tem muita conversa. A gente achava ninguém que apostava ser... em nada. O Guizão entrou pra história. Ele não é o campeão, mas ele tá na história. Foi a maior zebra, com certeza, né? Sim. Agora é muito difícil ele fazer qualquer coisa nessa partida. Nossa, pesado já. Já vai levar as docas ali do mar de cima. O Sirtoca tem todos os poderes ainda, é isso mesmo? É. Sim. Guizão não, nossa, tá nem... Guizão não tá nem... Nem o raio ele usou. Guizão não tá nem girando no view nos dois TCs, velho. Caramba, cara, que pressão. E partida do Surtoca também, né? Não, excelente. Mérito total do cara, né? Partidaça. E é aquela coisa, né? Caiu um mapa bom pra ele e soube aproveitar. Olha, lá já vem era, hein? Já vem era, hein? Por isso que eu falo, o negócio é jogar. Jogo é jogado. É. Quantos por cento a era lá, o Light? Já foi. Ele vai usar no TC. Deu nem tempo de usar ali mesmo. Cara, excepcional. Uma final muito, muito boa aí. Jogou muito. Parabéns aí pro Sirtoca, velho. Parabéns. Jogaço. Campeão. Levanta a taça, Chapolin aí. Deitando e rolando. Chapolin de alegria. Chapolin agradece, meus amigos. Agora, Light, Bruto, brigadão aí. Eu já vou saindo que eu vou aproveitar pra poder jantar. Pessoal do chat aí, só tem a agradecer. Valeu aí, pessoal. Fiquem com Deus aí. Boa noite pra todos. Dá uma olhadinha rápida no jogo, Light. Boa noite, Sparta. Muito obrigado aí pela companhia, cara. Valeu, valeu. Com Deus aí, gente. Ver o pós-jogo aqui. Economia, o Guizão foi até melhor em madeira, mas no resto ficou bem pra trás. A diferença é muito da pesca, né? O problema é que a militar aí, ó. Vai na linha do tempo lá, Light, rapidão. Deixa eu ver as unidades. Óplita, Biheme. Linha do tempo, você quer ver unidades militares? Não, é economia mesmo. Economia, todos os recursos? Não é esse. É o total de recursos. Total, esse. É tanta diferença, não, né? Foi só a forma como usou, velho.
É, foi só a forma como usou mesmo. Sitoca falou que pode doar o dinheiro da vitória, ó. Bom, Sitoca sempre faz isso, cara. Isso daí é, já é normal dele aqui nos campos. Ele não quer o prêmio, então ele vai doar aí. Mas aí o quê? Vai ele doa pro próximo campeonato? Na última ele fez isso. Vou perguntar pra ele aí como é que ele vai querer. Depois eu falo com ele que não tá aparecendo. Depois eu falo com ele, vou ver também com o pessoal, né, que doou o dinheiro. Na verdade, eles não fizeram o Pix pra mim, eles iam fazer o Pix direto pro Sirtoca e pro. Jogando se toca esse último aí. Jogou muito. Não, nem tinha me ligado que ele já tava fazendo aquela pressão ali, viu? É, nem eu. A Terra pegou todo mundo de surpresa. Pois é, velho. Foi uma transição rápida, né? Porque ele tava lutando bem no mar. É isso aí, galera. GG, mais um camp pra conta. Guizão, mono medite. Só ganha aí. Chapura mandou. É, ele ganhou do player na Terra. Não dá pra falar isso do cara, não. Cara, monstro, monstro, Guizão, monstro. É. Muito obrigado pela companhia, Brutus. Valeu aí. Espero contar com você nos próximos campeonatos. Tamo junto, vai. Deixa eu ver aqui. Lucas Valdemir mandou um superchat. Não perdi aqui. Guizão, Monomagic, só ganha aí. Ah, foi isso. Beleza. Muito obrigado aí pela companhia, pessoal. Já tá tarde pra caramba, tem que jantar também. A esposa tá lá esperando. Acho que a gente vai marcar outro dia pra fazer a live do sorteio com o Valério e o Obito. Tá muito tarde já, não dá pra continuar essa live, não. Agradeço muito a todo mundo que participou aí, que votou na enquete. Quem não deixou o like, deixa o like aí ainda. Dá tempo, pessoal. Muito obrigado a todos que deixaram o like. 190 votos na enquete. Muito obrigado também a todo mundo que se inscreveu no canal. Ainda não, nem sei se eu atingi já os 2 mil inscritos ou se eu tô mais próximo. Vou até olhar aqui antes de encerrar a live. R$300, ô Henrique. O prêmio tava em R$300. Pra dividir, né, entre os primeiros, segundo e terceiro colocados. Tô com 1.900 e... Ixi, tô com um termo novo aqui. Vou ter que assinar um negócio aqui no YouTube que me mandaram. Então não dá pra eu ver o tanto de inscrito, mas parece 1.985. 15 inscritos dos 2 mil, hein? Muito obrigado aí a todo mundo que participou disso, que fez parte aqui da nossa história. O pessoal continua falando aí ainda. Eu vou encerrando por aqui, galera. Se você ainda não é inscrito, se inscreve. Comenta no vídeo também. O pessoal fala muito no chat. Depois nos comentários acaba não tendo muito comentário, né? Divulga esse vídeo aqui pra todo mundo que você conhece, que gosta de Age of Mythology. Vamos trazer a galera pro Age of Mythology de novo. O jogo tá crescendo demais. A gente se vê no próximo campeonato. Vai ter o torneio Challenge de Curitiba do Balério. Vai ter um sorteio aqui provavelmente sábado, talvez. Amanhã não vai dar, amanhã eu vou sair com a esposa. Mas a gente vai fazer aí um sorteio bem bacana aí. E em breve vem a terceira edição da Copa Brasileira de Age of Mythology. Em maio a gente se vê lá. Vai ter troféu de novo, galera. Muito obrigado pela participação. Carlos Cunha, muito obrigado, cara. Sempre apoiando aqui o meu trabalho. Valeu demais, cara. Muito obrigado mesmo. Caraca, R$50, cara. Muito obrigado. Eu vou mandar um raid pro Ponexter, aproveitar. Galera que tá assistindo aí, vai lá pro canal do Pony. Consigo fazer isso. Eu sou noob disso também, meu. Obrigado, Luiz Gustavo Frásio. Minha esposa falando que viu que o Sirtoca ia ganhar. Dá uma olhada aqui. Eu tô colocando o redirecionamento pro canal do Ponexter. Pessoal da Twitch também, muito obrigado aí também pela participação. Twitch hoje bombou, muito obrigado ao Punkstar que mandou aquele raid maravilhoso. Punkstar sempre me ajuda, meu. Cara, é muito firmeza. Tem uns gringos que apoiam demais aqui o canal também. Tendo que reclamar dos gringos, não. E os BR, claro, sempre aí. Mudei pra cara aqui também. Ó, o Brutus aí. O Brutus também tem canal no YouTube, galera. Segue o Brutus lá. O canal dele já tem um tempinho aí, muito bom.
Eu até ensinava pra quem queria jogar lá no... Peço perdão a todo mundo aí do chat que eu não consegui acompanhar muito hoje. Prometo que eu vou ler tudo aí, meu. Vou ler tudo, não vou ler aqui ao vivo, mas vou ler tudo. O superchat, a galera me ajudou e leu tudo. Mas o chat normal... Chat normal não deu pra acompanhar tudinho, não. Galera dizendo GG aí. Valeu, Matheus Clark. É, muito obrigado a todo mundo aí que ajudou no camp. É, obrigado muito especial aí pro parceiro que ajuda sempre, o Balério. Às vezes a gente tem lá uma discussão lá no grupo do WhatsApp, mas no campeonato, meu, o cara dá o sangue pra apoiar o campeonato mesmo. Agora ele tá organizando um torneio, ele e o Obito aí. É muito difícil. Obrigado ao Lug que fez o torneio. Muito bom o torneio. Só quem organiza um campeonato sabe o quanto que é difícil. O Lug organizou o torneio sozinho. Obrigado a todo mundo que comentou comigo, o Brutus, o Sparta, ao General Gama. O General Gama que tá fazendo o torneio aí, o torneio não, tá fazendo um curso aí de teoria de Age of Mythology, de curiosidades. Vou começar a soltar vídeo do General Gama agora que parou o torneio, que tá mais tranquilo pra mim. O Krabs também tá fazendo um curso de micragem. Galera, é uma galera toda fazendo coisas aí pra acrescentar no Age of Mythology, que a gente quer ver o nível do AOM mais forte pra ter um cenário competitivo melhor aqui na Steam, né? Então é o nosso plano. Muito obrigado a todos, falou, até a próxima!